no, it's not in her. Bienvenidos al canal del grupo de estudio Hormigas Neotropicales. El día de hoy presentaremos la charla Desde las descripciones de especies hasta los patrones de diversidad, el camino de los nombres científicos en la mirmecología. Esta estará a cargo del Dr. Rodrigo Feitosa, de la Universidad Federal du Paraná. Síguenos para más contenido relacionado con hormigas y no olvides suscribirte. Siendo ya las 3:05 para dar inicio formal a nuestro nuevo encuentro mirmecológico, queremos agradecerle, profe, por aceptar la invitación y queremos agradecerle a todos por estar aquí presentes. Ya somos 86 personas conectadas. Entonces, muy buenas tardes a todos. Watashi Genchi. Y vamos a dar inicio presentando primero a nuestro expositor. Entonces, el profesor Rodrigo Feitosa es biólogo de formación. Realizó su maestría y su doctorado en el programa de entomología de la Universidad de Sao Paulo. También desarrolló su postdoctorado en el Museo de Zoología de la Universidad de Sao Paulo. Desde el 2013 es profesor e investigador del Departamento de Zoología de la Universidad Federal du Paraná. También el profesor es editor asociado de la Revista Brasilera de Entomología, además vicepresidente de la Sociedad Brasilera de Entomología también. Además de ya todo lo mencionado, también el profesor es consultor del Ministerio de Medio Ambiente para la elaboración de la lista roja de especies amenazadas y también fue uno de los autores para el catálogo taxonómico de la fauna de hormigas de Brasil. Entonces, es un poco lo del background del profe Rodrigo, que se queda pequeño para todo lo que ha realizado. Ya hablando un poco más acerca de él, el profe nos comenta que tuvo su primera colección de insectos a los 8 años y que no empezó directamente en su pregrado con el trabajo de hormigas, que hizo una pasantía con gasterópodos y que después quiso comenzar a trabajar con coleópteros y con termitas, pero no pudo conseguir un cupo en los laboratorios de los profesores que trabajaban con este. Entonces, es así cuando el profesor Rodrigo comienza a trabajar con hormigas, pero comienza a trabajar en hormigas desde el ámbito de la ecología. Comienza a trabajar en el laboratorio del profesor Beto Brandao, Roberto Brandao, en el Museo de Zoología de la USP. Pero entonces comienza a realizar trabajos de ecología. Pero entonces el profe ahí en estos momentos es cuando comienza a fascinarse o como a tener ese gusto por la identificación, por la asignación de nombres, por todas estas reglas de nomenclatura y por toda esta terminología morfológica, que es cuando el profesor Brandao le dice como que, Rodrigo, tú eres un taxónomo y eso ocurrió hace 18 años y ya tenemos aquí a nuestro expositor de hoy. Es todo un honor poder presentarlo y poder ser la persona que modere esta charla. Y bienvenido, profe, y un placer tenerlo hoy con nosotros. Muchas gracias, Brandon. Bueno, yo ni siquiera me acordaba de tantos detalles del inicio de mi formación. Muchas gracias, Brandon. Y bueno, es un gusto estar acá con ustedes hoy. Bueno, yo no hablo español, yo hablo un buen portuñol, como yo creo que ustedes saben, pues mi charla va a ser en portugués. Afortunadamente tenemos muchos brasileños acá, yo creo que uno o dos portugueses, y espero que comprendan mi portugués así. Pero las diapositivas están en español, y si me comprende algo, así que me pueden preguntar después. Pero vamos a tener que hablar fuerte, con despacio, por no usar las palabras, y a ver si todos me comprenden. Muchas gracias al grupo de estudio de hormigas neotropicales. Un gusto estar aquí, estoy muy feliz, muy contento esta tarde y hablar un poco de taxonomía de hormigas. ¿Listo? Gracias a todos por estar en acá, son casi 100 personas, es mucha presión. A ver, voy a compartir pantalla. ¿Listo? Óptimo. ¿Se puede? ¿Sí? ¿Se puede? Listo. Bueno, entonces, en portugués. Eu vou tentar falar em português devagar, pronunciando as palavras para que todo mundo possa compreender. Essa é a minha voz em português, para os colegas que não estão acostumados. O tema
dessa apresentação de hoje, né, de acordo com o que eu havia proposto para os meus amigos do Hormigas Atropicales, é falar um pouquinho da trajetória dos nomes científicos na mirmecologia, né, especialmente ou principalmente na mirmecologia neotropical. E aí nós escolhemos esse título aí, é, desde as descrições de espécies até os padrões de diversidade, né, o caminho dos nomes científicos na mirmecologia. É, a proposta, então, é fazer um pouquinho, né, dessa relação entre a prática taxonômica, a rotina taxonômica, é, desde as coletas até a descrição das espécies, e de que maneira é, os nomes taxonômicos, as categorias taxonômicas, né, famílias, subfamílias, no caso de formigas, né, subfamílias, gêneros, é, tribos, em alguns casos, espécies, como elas são utilizadas e como elas acabam alimentando e fomentando a pesquisa em ecologia ou em qualquer outra área do conhecimento. Essa é um pouquinho da história do caminho dos nomes científicos na mirmecologia, principalmente na mirmecologia neotropical. Ok? Vamos ver se eu consigo convencer vocês da importância da taxonomia até o final dessa nossa conversa aqui. Bom, quando a gente vai falar de taxonomia, eu acho que é importante a gente partir desde o começo. Óbvio, classificar os seres vivos, os organismos, é algo que o ser humano faz de maneira inerente, desde provavelmente da origem da nossa espécie no planeta, porque a gente deveria classificar alimentos comestíveis, de alimentos não comestíveis, lugares propícios para estabelecimento de acampamentos, no caso das tribos humanas nômades do passado, lugares que não são adequados, indivíduos que são aptos à reprodução, indivíduos que não são aptos, ou seja, classificar é inerente do ser humano. Quando a gente fala de animais, esse desafio fica relativamente maior, certo? A primeira proposta de uma classificação organizada de organismos foi feita pelo grande, né, pelo famoso filósofo grego, Aristóteles, que na sua classificação, ele propôs a separação dos organismos, primeiro por tipo, mas também muito por hábito, né? Por exemplo, organismos que viviam na água, de organismos que não, que viviam na terra, ou, por exemplo, organismos que tinham sangue, no caso, sangue vermelho, organismos que não tinham sangue vermelho. Essa classificação proposta por Aristóteles, ela era hierárquica. Ou seja, ele acreditava que os organismos, eles eram fixos e imutáveis, né? A proposta de evolução não fazia parte da ideia, da classificação proposta por Aristóteles. E essa foi a classificação utilizada por cerca de 2000 anos, né? Só por volta do século XVI, aproximadamente, a gente passou a ter um grande aumento, por exemplo, no número das expedições, principalmente por naturalistas, por pesquisadores europeus, descobrindo novos mundos, né, novos ambientes no planeta. E aí se enquadram as Américas, as ilhas da Oceania, e muitas regiões distantes que ainda não eram conhecidas da civilização asiática, europeia daquele período. Com o aumento do conhecimento a respeito da distribuição dos organismos em todos os ambientes geográficos da Terra, obviamente um número muito grande de espécies, de novos animais e plantas estavam à disposição dos estudiosos para classificação. E isso chamou a atenção desses estudiosos e a gente teve aí um grande aumento no número de propostas de classificação de seres vivos, incluindo os animais. Quando esse senhor aqui nasceu, Carlos Linneu, em português, Carolus Linnaeus, com o nome original dele, Carl von Linné, em francês, enfim, vocês conhecem bastante aí as declinações do nome de Linneu na literatura. Quando ele nasceu, então, a gente tinha uma série de classificações que já estavam vigentes para organizar os seres vivos do planeta. Mas essas classificações, elas eram relativamente contraditórias, dependendo dos autores. E a comunicação, principalmente referente à pesquisa científica, né, na época, com base em seres vivos, ela era muito conturbada, muito difícil, certo? Muito problemática. E foi aí que Linneu, ainda muito jovem, no ano de 1935, apresenta a primeira edição do que viria a ser o seu trabalho, Sistema Nature, certo? E
todos aqui, eu acho que nessa audiência, nesse público, conhecem a importância desse trabalho do Linneu para, não só para a taxonomia, né, mas para a biologia e para a comunicação científica de maneira geral. Linneu é conhecido, então, como o pai da taxonomia moderna, porque apresentou o seu sistema binomial de classificação e a divisão e organização dos seres vivos do planeta em categorias taxonômicas. Essa é a proposta que nós chamamos até hoje de taxonomia linneana, ou taxonomia moderna, e ela ainda é a base da classificação dos seres vivos hoje em dia. Certo? Então, essa é a origem da nossa conversa sobre nomes científicos hoje aqui. E isso avança. Como vocês sabem, a classificação taxonômica, ou seja, o processo de coleta, curadoria, processamento, identificação, comparação e descrição de taxons, ou seja, de organismos, de categorias taxonômicas, esse processo todo é fundamental e forma a base da educação em biologia, certo? Então, como vocês podem ver, a gente tem a famosa pirâmide, proposta de classificação, né, proposta por Linneu, com variações, claro, em que, à medida que nos aproximamos do seu ápice, a gente tem uma maior diversidade biológica entre os representantes de cada táxon, de cada categoria. E à medida que a gente se aproxima da base, a gente tem uma maior semelhança entre os representantes por categoria. Essa é basicamente a proposta de classificação de Linneu e que a gente utiliza até hoje. O grande desafio do taxonomista, do sistemata, hoje em dia, é o quê? É que essas classificações propostas para os seres vivos, para os organismos, elas também tenham uma base evolutiva. Ou seja, que os nomes pelos quais a gente se refere às categorias taxonômicas que envolvem os animais, mamíferos, aves, répteis, esses nomes, eles deveriam, ou devem ser, condizentes, né, sobrepostos à evolução desses organismos, de maneira que a gente possa ter categorias taxonômicas estáveis do ponto de vista evolutivo, certo? Esse é o grande desafio, essa é a base da taxonomia moderna, como a gente entende hoje. Resumindo esse primeiro, né, discurso, essa primeira conversa que eu tive com vocês aqui, quando se trata de comunicação e ciência, absolutamente tudo tem a ver com nomes, certo? Sem a proposta de nomes, principalmente nomes científicos, qualquer pesquisa, qualquer comunicação ou qualquer trabalho feito para apresentação de caracteres ou de particularidades ecológicas, morfológicas, evolutivas, comportamentais, qualquer contribuição seria absolutamente impossível. E é por isso que é muito importante que esses nomes, os nomes científicos, eles sejam imutáveis, únicos e invariáveis. E para garantir que isso aconteça, no ano de 1958, num evento, num congresso da Reunião Zoológica Internacional em Londres, na Inglaterra, a comunidade zoológica internacional adotou oficialmente um livro de normas que rege a nomenclatura zoológica. Trata-se do grande, do santo graal da taxonomia, né? Da taxonomia moderna, o Código Internacional de Nomenclatura Zoológica. Então, é nesse livro, nesse código, que a gente vai encontrar quais são as diretrizes, as recomendações, os parâmetros que os taxonomistas, os taxônomos, precisam utilizar para tornar os novos nomes, né, de organismos recém-descobertos públicos, de conhecimento e de acesso geral. O código também rege a maneira como as classificações devem ser propostas, incluindo a terminação de algumas categorias, no caso de terminações obrigatórias, como nós temos para família, por exemplo, como nós temos para subfamília, para tribos, né? A maneira como os nomes científicos devem ser atribuídos no sistema linneano, no caso das espécies, ou seja, uma nomenclatura binomial formada pelo nome de um gênero destacado, certo? Com inicial maiúscula, e um epíteto específico, que é o segundo nome, com inicial minúscula, e que deve ser latim ou latinizado, de acordo com a proposta do código que vai ser seguida pelo taxonomista. Ou seja, tudo que é feito com relação a atos nomenclaturais na zoologia é regido por esse livro, o Código Internacional de Nomenclatura Zoológica. E isso vale para todas as áreas de conhecimento em zoologia. E, considerando
o público reunido nessa nossa tarde de hoje aqui, isso não poderia ser diferente para a nossa área de conhecimento, certo? Bom, nós estamos falando da mirmecologia. Então, a mirmecologia é uma sub-área, né, uma ciência que é adjacente, né, que ela está logo abaixo da entomologia, que, por sua vez, é o estudo dos insetos na zoologia. Então, talvez nem todos os que estejam presentes aqui tenham a real dimensão do que a mirmecologia hoje representa do ponto de vista de abrangência, tanto em, em diversidade quanto em número de pesquisadores. Eu gostaria de mostrar para vocês essa frase, que eu acho bastante importante e feliz, de um dos grandes mirmecólogos de todos os tempos, professor Bert Holdobler, em que ele diz que a mirmecologia, na opinião dele, é ainda mais significativa, para a ecologia tropical do que a ornitologia. Vejam aí que grande comentário, né, em termos de representatividade. Isso porque o impacto das formigas em ambientes tropicais é absolutamente tremendo, certo? Formigas servem como modelo, né, como base, para muitas disciplinas, para muitas áreas de conhecimentos na biologia, incluindo várias que são mencionadas aqui. A sociobiologia, a biologia da comunicação, ecologia química, e a gente pode passar um bom tempo aqui mencionando quantas áreas são beneficiadas pelo estudo das formigas. Então, a mirmecologia hoje não encontra comparação, nem dentro da própria entomologia, no que se refere ao tamanho e ao volume de conhecimento produzido com base em qualquer outra família de insetos. Lembremos que as formigas estão todas reunidas em uma única família, a família Formicidae. Ou seja, no status de família, nós não vamos encontrar em nenhuma outra área de conhecimento, ou da entomologia, ou mesmo fora da entomologia, um grupo tão grande de pesquisadores produzindo conhecimento científico a respeito de um grupo como a gente tem na mirmecologia. Certo? E se a mirmecologia, como vocês já devem estar convencidos, é tão grande, é tão importante, a nomenclatura que rege a mirmecologia, ou seja, os nomes científicos da mirmecologia, são igualmente importantes para a organização e comunicação do nosso conhecimento a respeito das formigas. Certo? E como é que começa a nomenclatura zoológica em formigas? Qual é o ponto de partida da nomenclatura zoológica em formigas? Bom, os primeiros nomes científicos formais em formigas, eles surgiram no momento em que surgiram os primeiros nomes científicos formais para a maior parte dos animais conhecidos. Novamente, estamos falando do trabalho Systema Naturae, certo? De Linneu, do sueco Linneu. Então, a primeira formiga oficialmente descrita, ou seja, o primeiro nome científico atribuído a uma formiga, foi atribuído nesse trabalho, né? No Systema Naturae de Linneu. Então, aqui nós temos Formica fusca, a primeira formiga conhecida e formalmente descrita nessa proposta, certo? É uma formiga que não ocorre em regiões tropicais, no hemisfério sul, ela está restrita ao hemisfério norte, na Europa principalmente, certo? E nesse mesmo trabalho, Linneu descreve outras formigas que com certeza são relativamente familiares a vocês. Por exemplo, Cephalotes atratus. Cephalotes atratus foi descrita originalmente como Formica atrata, nesse mesmo trabalho, Systema Naturae de Linneu, certo? De 1758, a última edição. Uma outra formiga super conhecida de vocês, olha aí, Core, Atta sexdens, certo? Escrita como Formica sexdens nesse trabalho de Linneu. E muitas outras formigas que vocês conhecem hoje em dia, que estão bem distribuídas, principalmente aqui na região tropical, também foram descritas nesse trabalho. Por exemplo, Odontomacus kellifer, Dolichoderus bispinosus, todos descritos como pertencentes ao gênero Formica. Obviamente, com o passar dos anos, o acúmulo de conhecimento e o acúmulo de informação a respeito das formigas de diversas regiões do mundo promoveu uma mudança, né, drástica nessa classificação, em que novos gêneros foram criados e muitas espécies passaram a ser descritas e atribuídas a esses gêneros. Nessa mesma geração original, nessa mesma geração inicial da taxonomia de formigas, nós temos dois outros nomes muito importantes para a descrição dos primeiros táxons em formigas no mundo. Trata-se do dinamarquês Johann Christian Fabricius, certo? E do francês Pierre-André Latreille. Esses dois nomes
relativamente contemporâneos ao período de Linneu, também foram responsáveis pela descrição de muitos dos primeiros táxons que nós conhecemos como as formigas hoje em dia, certo? Bom, o tempo passou, o conhecimento a respeito da diversidade das formigas no mundo aumentou e foi-se necessário um esforço maior e um número de pesquisadores maior para lidar com toda essa diversidade e para lidar com os desafios taxonômicos, nomenclaturais, que a mirmecologia passou a exigir. E isso aconteceu gradativamente ao longo do tempo. Então, falando um pouquinho mais agora a respeito da mirmecologia neotropical, nós temos grandes nomes de importância nesse cenário, principalmente os naturalistas da segunda metade do século XIX e da primeira metade do século XX, chamada geração clássica da mirmecologia, né? Aqui eu vou mencionar os principais nomes com base no volume de publicações que encerram nomes científicos, certo? Obviamente, esses autores provavelmente têm mais publicações do que eu estou mencionando aqui. Mas o que acontece é que eu listei aqui apenas os trabalhos desses autores que possuem novas espécies escritas, certo? E alguns nomes imediatamente se destacam. Por exemplo, o grande William Morton Wheeler, certo? O maior publicador de nomes científicos de formigas quando a gente se refere a espécies, com 200 publicações. Muitos desses organismos, obviamente, presentes na fauna neotropical. Augusto Forel, certo? Da Suíça, 176 publicações encerrando nomes científicos, inscrições científicas de formigas. Félix Sand, a gente ainda está falando também de um suíço, 176 publicações, assim como Forel. Carlo Emeri, cuja coleção hoje repousa no Museu Típico de História Natural, em Gênova, na Itália. São 163 publicações. E, finalmente, Gustav Mahir, 43 publicações. Eu gostaria de chamar a atenção para esse nome, Gustav Mahir. Por quê? Porque, embora a gente veja que Gustav Mahir não publicou uma quantidade tão expressiva, né, de trabalhos envolvendo descrições de espécies, como seus colegas contemporâneos fizeram, a maior parte dos gêneros de formigas conhecidos ainda hoje, certo? Principalmente na região neotropical, foram descritos, foram propostos originalmente por Mahir. Ou seja, uma figura de extrema importância na história dos nomes científicos na mirmecologia, certo? Avançando um pouco mais agora para a segunda metade do século XX, a gente tem um outro conjunto de nomes extremamente importantes. Trata-se, então, do grande William Brown Jr., Bill Brown, como ele é conhecido, né, popularmente, entre os mirmecólogos, é considerado, provavelmente, o maior de todos os sistematas de formigas que já existiu. Bill Brown tem uma contribuição científica para a mirmecologia tão grande que esse número supera o seu número de publicações, 104. Além de publicar e de produzir uma quantidade expressiva de conhecimento a respeito da taxonomia de formigas de todo o mundo, Bill Brown conseguiu, como poucos na história da mirmecologia, reunir uma grande capacidade, uma grande dependência de trabalho em taxonomia, com base em um conhecimento morfológico impressionante. Ele conseguiu aliar esse dom com uma grande capacidade de formação de recursos humanos. Ou seja, alguns dos grandes sistematas de formigas que nós conhecemos hoje foram alunos do Bill Brown ou foram inspirados pelo Bill Brown em algum momento. Nomes que vocês certamente conhecem e que provavelmente alguns estão aí acompanhando essa minha charla, essa minha palestra com vocês hoje. Por exemplo, John Latke, nós temos outros nomes importantes, como Steve Shattuck, como Londino, inspiração também para o Phil Ward, para o Brian Fisher, que foi aluno do Phil, assim como o John Latke, enfim. Bill Brown é um nome que basicamente se mescla com a história da própria taxonomia de formigas, certo? Bom, não menos importantes, temos dois personagens naturalizados brasileiros, certo? Os curas, os padres Walter Kempf e Thomas Borgemeyer, de origem alemã, né, de origem germânica, mas que se mudaram ainda jovens para o Brasil, se naturalizaram brasileiros e que trabalharam por muitos anos de maneira bastante produtiva com a fauna de formigas, principalmente do Brasil, mas da região neotropical como um todo. Então, Kempf, cujo centenário aconteceu, o centenário de nascimento aconteceu no ano passado, tem 58 publicações descrevendo espécies de formigas, e Thomas Borgemeyer,
27 publicações, certo? Os dois figuras extremamente importantes. A partir dessa geração, os taxonomistas, né, os nomes responsáveis, os pesquisadores responsáveis pelo aumento do conhecimento taxonômico em vermiculologia, passam a ser bem mais familiares a todos nós, certo? Então, nós temos aí nomes muito próximos, porque já nos encontramos em eventos, porque estamos vendo os trabalhos sendo publicados recente, de maneira bastante frequente, e eu poderia passar aqui à tarde mencionando alguns desses nomes da taxonomia recente de formigas. John Latke, Fernando Fernandes, Roberto Guerreiro, nós temos aqui a professora Fabiana Queso, Cesare Baroni Urbani, Barry Bo, enfim, posso falar muitos dos nomes de colegas dessa geração atual que estão produzindo com taxonomia de formigas. Mas eu gostaria de destacar um nome para vocês, colegas, que é o nome Barry Bolton, que é esse nome aqui, certo? Além de inúmeras publicações especificamente produzindo conhecimento taxonômico com base em morfologia, na descrição de gêneros, na descrição de espécies, tribos, propostas de relações de parentesco, Barry Bolton é provavelmente um dos nomes mais importantes na vermiculologia quando a gente fala da organização do conhecimento taxonômico. Ou seja, por causa do imenso esforço realizado por Barry Bolton, a partir principalmente do ano de 1994, a gente tem a publicação e a atualização constante dos principais catálogos da fauna de formigas do mundo, certo? O nosso conhecimento a respeito da diversidade e da classificação de formigas do mundo hoje se deve ao esforço histórico e monumental de Barry Bolton. Se hoje nós conhecemos 17 subfamílias, 39 tribos, 338 gêneros e quase 14 mil espécies de formigas, nós devemos muito desse conhecimento ao trabalho de Bolton, certo? O seu catálogo, né, da fauna mundial foi publicado em 1994, 95, considerando o guia de identificação, e mais recentemente ele foi transportado para uma página online, para o website, que é o catálogo online da fauna de formigas do mundo, que a gente conhece carinhosamente como EntCat, o catálogo das formigas, certo? Então, podemos ter acesso à história taxonômica de todos os nomes mencionados aqui, com base no catálogo do Bolton, que está disponível online e de acesso aberto a todos os vermiculturistas ou demais interessados. Essa contribuição não encontra par fora da vermiculturistologia, ou seja, esse nível de organização taxonômica e a disponibilização dos nomes e da informação, ela é muito rara em outra área de conhecimento que não seja a mirmecologia. Por isso, muitos colegas entomólogos se inspiram na mirmecologia e se aliam a mirmecólogos para produzir contribuições desse nível. Ok? Então tá, nós temos aqui um pouco da história dos nomes científicos e da origem dos nomes científicos da mirmecologia. Mas, falar para vocês em uma tarde a respeito de todos esses nomes para todas as formigas do mundo seria muita pretensão da minha parte. Então, eu vou usar com vocês aqui um modelo de estudo, certo? Vamos usar uma delimitação geográfica para falar um pouquinho sobre a importância dos nomes científicos para as outras áreas de conhecimento da mirmecologia. E para usar como exemplo, considerando que muitos colegas aqui são da América Latina, da América Neotropical e do Brasil, a gente vai usar o Brasil como exemplo, certo? Bom, de maneira geral, né, o Brasil é o maior país da América do Sul, né? Ele tem proporções continentais em termos de tamanho e, também por causa disso, uma grande diversidade de fitofisionomias, que nós chamamos biomas brasileiros, né? Pelo menos 6 biomas formalmente reconhecidos, mas muitas subdivisões desses biomas em ecorregiões ou áreas fitogeográficas, como nós classificamos. Por causa dessa grande diversidade de relevos, de proximidade com a costa, de tipos de solo, de vegetação, o Brasil também detém a maior diversidade em termos de número de gêneros e espécies de formigas do planeta, certo? Hoje são cerca de 116 gêneros de formigas conhecidos pelo Brasil e 1.530 espécies. É um número bastante expressivo, como vocês podem imaginar, certo? E mais que isso, além de ter essa grande diversidade,
O Brasil também tem uma grande diversidade de pesquisadores trabalhando com formiga, ou seja, de mirmecólogos. Então, o Brasil, em termos gerais, possui a maior comunidade mirmecológica do mundo, em número de laboratórios e de pesquisadores. Hoje, nós temos oficialmente 67 laboratórios de mirmecologia no Brasil, certo? Sendo que o grande produto de exportação, se a gente pode dizer assim, dos laboratórios de mirmecologia do Brasil, é a ecologia. A maior parte dos laboratórios de mirmecologia do país produzem trabalhos na área da ecologia. Obviamente, temos centros de grande importância para a parte agrícola, para as áreas de conhecimento que envolvem, né, a mirmecologia aplicada, controle de pragas, mirmecologia urbana. Nós temos também centros de importância para a ecologia química, para comportamento, interações e muitos outros. Mas, definitivamente, a produção que se destaca na mirmecologia brasileira está relacionada com a ecologia. E nós também temos, pelo menos, 6 centros de formação em taxonomia no Brasil hoje, dos quais a gente pode destacar de imediato o Museu de Zoologia da Universidade de São Paulo, extremamente importante, porque é aí que repousam as coleções míticas, né, do Frei Kempf e do Frei Borgmeier, mas os trabalhos conduzidos pelo professor Beto Brandão nos anos seguintes, desde 1977, quando ele assumiu a curadoria da coleção. Nós também temos como destaque entre as coleções e centros de formação taxonômica a CEPLAC, né, o Laboratório de Mirmecologia do Centro de Pesquisas do Cacau, que é coordenado pelo professor Jacques Delaby. Nós vamos falar mais desse grupo. Nós temos na Amazônia o Museu Paraense Emílio Guelde, o INPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, também formando taxonomistas. E nós temos aqui no sul do Brasil, provavelmente, o grupo mais recente de trabalho em taxonomia, que é justamente a nossa casa, né, que é Curitiba, na Universidade Federal do Paraná, onde estão o professor John Latke e eu. Então, esse é um panorama de como estão espalhados, né, como estão distribuídos no Brasil os grupos de pesquisa com formigas. É uma comunidade muito grande e proeminente. Uma prova disso é que no Brasil é realizado o famoso Simpósio de Mirmecologia, considerado o maior evento internacional que reúne pesquisadores de formigas no mundo inteiro. Para falar um pouquinho a respeito do uso dos nomes científicos em trabalhos de formigas, eu gostaria de apresentar para vocês, para aqueles que ainda não conhecem, o projeto, eu escrevi em português aqui, porque este é o nome formal do projeto, Projeto Formigas do Brasil, que é uma iniciativa liderada, né, e criada pelo professor Fernando Schmidt, que vocês estão vendo aqui. Professor, grande nome da ecologia de formigas do Brasil, e que trabalha hoje no Laboratório de Formigas da Universidade Federal do Acre, junto com seu grupo de pesquisa. Também temos, como coordenadores do Projeto Formigas do Brasil, a professora Carla Ribas, outra grande referência no estudo da ecologia de formigas, e eu, que também me propus a colaborar com o Fernando e com a Carla no início dessa ideia. O projeto nasceu em 2012, com a proposta de levar conhecimento a respeito de pesquisa, divulgação e de ensino em mirmecologia no Brasil, certo? Aqui nós temos, acompanhando a gente nessa foto, a professora Tatiana Marques, da Universidade Federal do Espírito Santo, que foi a coordenadora local, a organizadora local do último curso Formigas do Brasil, que foi realizado em 2018, no município de Santa Teresa, na Serra do Espírito Santo. A gente teria uma outra edição do curso ano passado, mas infelizmente a pandemia não permitiu que isso acontecesse, mas certamente estaremos juntos novamente no ano que vem. Espero que muitos de vocês possam participar também. Além dos coordenadores principais desse projeto, nós temos cerca de 40 outros pesquisadores que são colaboradores e coautores dos produtos do Projeto Formigas do Brasil, certo? A proposta inicial foi um grande levantamento de informação a respeito dos estudos de diversidade de formigas no Brasil, certo? Então, com base no esforço desses mais de 40 colaboradores, nós, do Formigas do Brasil, levantamos um número superior a 460 artigos sobre a diversidade de formigas em biomas brasileiros, publicados num intervalo de tempo de cerca de 50 anos, de 1970 a 2020, seja em inglês, espanhol ou em português. Aqui nesse gráfico eu mostro para vocês um pouquinho da distribuição ao longo do tempo desses trabalhos, de acordo com cada um dos biomas
brasileiros. Só para dar uma ideia do aumento recente e gradativo, né, gradual, do número de publicações com diversidade de formigas no Brasil, com base nesse nosso levantamento aqui, certo? Então, são artigos que envolvem todo e qualquer aspecto do que a gente chama de diversidade. Ou seja, inventários de fauna, levantamentos locais, ecologia de comunidades, ecologia de populações, enfim, todo estudo que envolve principalmente um trabalho de campo e processamento do material em laboratório para a geração dos artigos publicados, certo? A distribuição desses trabalhos sobre diversidade de formigas no Brasil, como vocês podem ver, ela é bastante desigual. Nós temos aqui um heat map, né, um mapa de calor, mostrando onde estão concentrados os trabalhos de diversidade sobre formigas no Brasil. E nós temos uma grande concentração de trabalhos, quanto mais quentes, né, as cores, maior a concentração, maior o número de trabalhos publicados. Então, nós temos uma grande concentração de trabalhos nessa região, esse é o sudeste do Brasil, que envolve o estado de São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro e o sul da Bahia. Certo? Essa concentração de trabalhos aqui não é à toa, né? A gente está falando, de certa forma, de alguma das primeiras regiões do Brasil, do país, que foram colonizadas, certo? Desde a chegada dos portugueses, em 1500, até a consideração de que são nesses locais a gente tem uma grande concentração dos grupos de pesquisa com formigas no Brasil. Muitas das universidades do estado de Minas Gerais possuem um laboratório, pelo menos, com estudo de formigas. O mesmo ocorre com São Paulo, Rio de Janeiro e o sul da Bahia, com as contribuições do professor Jacques Delabide e todos os seus egressos, que também se estabeleceram em outras regiões do país. À medida em que a gente se afasta para o interior do Brasil, a gente tem uma grande diminuição na concentração de trabalhos feitos, certo? Também por várias razões históricas envolvendo a colonização e por falta, por muitos anos, de uma estrutura que permitisse o estudo e estabelecimento de grupos de formigas, de pesquisa com formigas nessa região. Felizmente, essa realidade tem se alterado recentemente e o número de trabalhos da região centro-norte do Brasil tem cada vez aumentado, né? O nosso conhecimento a respeito das formigas também. Dito isso, eu gostaria de passar então para a parte dos nomes científicos, da taxonomia e como a taxonomia se relaciona a estes estudos de diversidade de formigas no Brasil. Mas eu preciso fazer um grande agradecimento agora. Nós, do Formigas do Brasil, temos uma equipe, um time, uma subdivisão de pesquisadores que compõem a equipe de taxonomia do Formigas do Brasil. Então, nesse grupo nós temos, como coordenador, eu, nós temos Gabriela Camacho, sempre ela, Aline, certo? Aline Oliveira, que é egressa do Laboratório de Sistemática e Biologia de Formigas, e hoje está em Hong Kong, o professor Benoit. A gente tem a grande Mônica Olicéia, do Museu de Zoologia da USP, Tiago Silva, que também dispensa muitas apresentações, e a mais colombiana de todas as nossas mirmecólogas brasileiras, a Natália Ladino, que vocês também provavelmente conhecem por causa das suas lindas contribuições com prionopeuta. Então, esse é o time, essa é a equipe de taxonomia do Formigas do Brasil. E graças ao esforço desses pesquisadores aqui, eu vou apresentar para vocês agora uma série de informações que se referem ao uso da taxonomia pelos pesquisadores que publicam em diversidade de formigas no Brasil. Vamos lá. Aqui nós temos os primeiros números, então. Considerando todo aquele volume de artigos levantados no projeto Formigas do Brasil, ou seja, cerca de 460 artigos, nós temos nesses trabalhos quase 24.300 registros de ocorrência de formigas por Brasil, certo? Um número bastante impressionante. Esses registros se referem a cerca de 1.131 espécies nominais reconhecidas, ou seja, aquelas espécies que formalmente têm um nome científico e foram identificadas de fato. Se vocês considerarem que o Brasil tem cerca de 1.500 espécies de formigas hoje descritas, os trabalhos de diversidade mostraram um número impressionante, quase total, dessa fauna, certo? Mas a pergunta que nós, no Formigas do Brasil, nos fizemos é: nós temos todos esses nomes disponíveis, todos esses registros, mas qual é o esforço que está por trás disso? Quem e como estão identificando essas formigas no Brasil? Como se estão utilizando a literatura e as ferramentas taxonômicas nos estudos sobre diversidade de formigas no Brasil? Essas questões motivaram a gente
a produzir um trabalho que está em andamento nesse momento, mas que eu vou apresentar alguns resultados para vocês a partir de agora. Certo? Então tá, como resultados nós temos? Quais são as principais referências taxonômicas, ou seja, literatura, utilizada por mimicólogos brasileiros para identificar suas formigas? Nós temos como primeiro trabalho, em termos de número de citações, com 83 citações, o trabalho de Barry Bolton, novamente a importância desse pesquisador para a mimicologia, de 1994, com o Guia de Identificação das Formigas do Mundo, com 83 citações. Na sequência, nós temos um trabalho mais recente, fruto de colaboração entre colegas colombianos e brasileiros, que é o trabalho liderado pelo professor Fabrício Bácaro, de 2015, que é o Guia para o Gênero de Formigas do Brasil, que vocês conhecem muito bem, com 42 citações. Percebam que, mesmo sendo um trabalho relativamente recente, a gente já tem rapidamente um crescimento no número de citações de trabalhos cuja identificação foi feita com base nesse livro aqui, nessa publicação. E nós temos outros dois trabalhos do Bolton citados, a Sinopse e Classificação de Formigas, com 36 citações, de 2003, e o Catálogo Online das Formigas do Mundo, que atualmente a gente conhece como EndCat, né, que é a página do catálogo do Bolton, de 2006 a 2021, com 25 citações. Finalmente, nós temos o famoso livro The Ants, né, que foi utilizado como base para a identificação das formigas em pelo menos 19 trabalhos diferentes de diversidade de formigas no Brasil, e at least, Palácio e Fernandes, 2003. Então, o professor Fernando Fernandes e Edgar Palácio, que publicaram em um dos capítulos do livro Introdução às Formigas da Região Tropical, a chave para subfamílias e gêneros de formigas, com 17 citações nesses artigos levantados por formigas do Brasil. Então, esse é o perfil da literatura utilizada pelos pesquisadores brasileiros quando identificam, com base na literatura, as formigas dos seus trabalhos, dos seus levantamentos. Quando a gente fala em coleção, em muitos desses artigos levantados no Formigas do Brasil, os pesquisadores mencionam que a identificação das espécies daquele trabalho foi feita com base em coleções de referência. E eles citam essas coleções de referências. Então, aqui nós temos as principais coleções de referência para a identificação de formigas no Brasil. Em primeiro lugar, CEPLAC, certo? Basicamente, o Laboratório de Mirimicologia do Centro de Pesquisas do Cacau, da Comissão Executiva do Plano da Lavoura Cacaueira, coordenado pelo professor Jacques Delaby, certo? Com 42 citações. A gente tem também o Museu de Zoologia da USP, não é surpreendente, em São Paulo, com 38 citações, ou seja, 38 trabalhos mencionaram que a identificação do material foi feita com base na coleção do Museu de Zoologia da USP. Na sequência, nós temos o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, em Manaus, com 12 menções, com 12 citações. O Laboratório de Ecologia de Formigas, da Universidade Federal de Viçosa, o LabECOL, que por muitos anos foi coordenado pelo professor José Henrique Schroeder e que formou alguns dos maiores nomes da ecologia de formigas que a gente tem em atividade hoje. Essa coleção é extremamente importante e ela foi a base para a identificação de formigas em pelo menos 12 trabalhos no levantamento que nós fizemos. O Laboratório de Formigas da Universidade de Mogi das Cruzes, coordenada pela professora Maria Santina, com 11 citações também, e, historicamente muito importante, o Laboratório da Universidade do Vale do Rio dos Sinos, a Unisinos, em São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, com 11 citações. Então, nesse laboratório, por muitos anos, a gente teve como coordenadora a professora Helena Dill, e daqui também saíram alguns nomes muito conhecidos de vocês, incluindo seu filho Eduardo Dill, a minha gaúcha, a Emília, o professor Fernando Smith, ou seja, esses laboratórios têm uma importância muito grande, tanto do ponto de vista histórico na formação de pesquisadores, como referência para a identificação de material, de formigas coletadas no Brasil. Notem que quase a metade, ou seja, 43% das identificações de formigas em trabalhos de diversidade no Brasil, foram feitas com base nas coleções de duas instituições, a CEPLAC, em Ilhéus, e o Museu de Zoologia da USP, em São Paulo. Eu acho isso bastante representativo, e isso conta um pouco da história dessas coleções e de sua importância. Avançando aqui com os resultados desse projeto, a gente tem muitos dos trabalhos mencionando que a identificação das suas formigas
ela foi feita através da solicitação de identificação por um especialista, normalmente por um taxonomista. Então, aqui a gente tem uma lista de quais são os pesquisadores mais requisitados para fazer a identificação das formigas nos artigos de diversidade publicados por pesquisadores brasileiros. Em primeiro lugar, não surpreendente também, nós temos o professor Jacques Delaby, que é um nome que já está ficando bastante repetitivo e importante nessa minha apresentação, certo? Essa é o professor Jacques Delaby, um grande amigo e uma figura de maior importância quando se trata da mirmecologia não só brasileira, não só baiana, mas da mirmecologia mundial. Em pelo menos 56 trabalhos, o professor Jacques Delaby foi o responsável pela identificação do material. Na sequência, vem um fulano, um tal de Rodrigo Feitosa, com 52 referências, ou seja, em 52 trabalhos, eu fui o responsável pela identificação, ou seja, já sabemos que a gente não pode confiar na identificação de 52 trabalhos, pelo menos, certo? Opa, perdão. Na sequência, o meu orientador, meu ex-orientador, né, o meu mentor na mirmecologia, o professor Beto Brandão, com 17 menções como sendo responsável pela identificação do material, e uma nova geração, eu digo nova geração porque uma geração que veio após a minha, e da qual eu me orgulho muito, que também começam a apontar, a figurar como alguns dos principais nomes para identificação de material no Brasil. Tiago Silva, certo? Tiago Sanches Rizani Silva, com 13 menções, olha lá aqui de novo, Gabriela Procopio Camacho e Alexandre Casadei Ferreira, pesquisadores jovens, né, de uma nova geração de mirmecólogos despontando no Brasil e que hoje já ganharam o mundo, né? O Tiago continua trabalhando conosco aqui no sul do Brasil, a gente tem a Gabriela lá na Califórnia, que é da Science, nos Estados Unidos, e o Alexandre atualmente faz o seu pós-doc com o professor Evan Economo na OIST, em Okinawa, no Japão, certo? Bom, resumindo essas informações, nós temos que um terço, ou seja, 33% das identificações de formigas em artigos de diversidade no Brasil foram feitas por dois pesquisadores, basicamente, professor Jacques Delaby e eu, certo? Quando o tema é pesquisa com formigas, uma das grandes importâncias que a gente tem, do ponto de vista científico, é o destino que vai ser dado para esse material. O material é coletado, normalmente com recursos públicos, cada vez mais escassos, ele é processado em laboratórios, ele é identificado, ele serve como base para as análises desses artigos de diversidade, e ele precisa ter um destino correto, formal. Esse destino, preferencialmente, deveria ser uma coleção depositária. Um museu, uma instituição de acesso aberto, de acesso público, que permita com que esse material seja acessado em qualquer momento daí para frente. Como as principais coleções depositárias de formigas obtidas em trabalhos de diversidade no Brasil, nós temos novamente a CEPLAC e o Museu de Zoologia da USP. Então, 54 trabalhos mencionam que o destino do material foi o Laboratório de Mirmecologia da CEPLAC em Ilhéus. 40 trabalhos mencionam que o destino do material foi o Museu de Zoologia da USP em São Paulo. 35 mencionam o INPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, e 19 mencionam nossa coleção, no Departamento de Zoologia aqui na Universidade Federal do Paraná, DZUP, em Curitiba. Nós temos outros dois trabalhos, duas outras coleções, instituições de referência para o depósito de material, que é, novamente, o Laboratório de Formigas, da Universidade de Mogi das Cruzes, de Mirmecologia de Mogi das Cruzes, da professora Maria Santina, com 18 menções, e o Laboratório de Ecologia de Insetos Sociais, da Universidade Federal de Uberlândia, liderada pelo professor Heraldo Vasconcelos, um dos grandes ecólogos em atividade no mundo hoje, tá? Que tem formigas como principal modelo, com 16 menções. Novamente, ou seja, cerca de 38%, quase 40% das formigas coletadas em estudos de diversidade no Brasil estão depositadas em três instituições, a CEPLAC, o Museu de Zoologia e o INPA, certo? Isso é um número bastante representativo. Aqui, para ilustrar para vocês, eu trouxe uma imagem da minha amiga Itana Oliveira, no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, mostrando parte da coleção líquida, do acervo importantíssimo dessa coleção. E aqui, a nossa rainha da coleção, Paloma Andrade, responsável pela organização já há 6 anos
da coleção de formigas da Universidade Federal do Paraná. Então, só para vocês terem um pouquinho mais de familiaridade com essas instituições que eu estou mencionando aqui, certo? E sobre as formigas? E as formigas? O que esses trabalhos de diversidade nos contam a respeito das formigas? Bom, nós temos, com relação às espécies no Brasil hoje, que a espécie mais comumente coletada nesses trabalhos de diversidade é Camponotus crassus, com 151 registros nos artigos de diversidade de formigas do Brasil. Certo? Aqui está Camponotus crassus, pertence a um subgênero taxonomicamente extremamente desafiador, que é Myrmobrax, por isso essas identificações podem ser bastante conflituosas ou podem requerer uma análise futura. Tá? A gente tem Vasmania auropunctata, Myrmicine, Camponotus é uma formicine, né? A gente tem Vasmania auropunctata como a segunda mais coletada em trabalho de formigas, de diversidade de formigas no Brasil. Uma ectatomina, aparecendo aqui, Ectatomia dentata, com 118 registros. Mais uma Camponotus, Camponotus rufus, com 117. Cephalotes pusillus, Cephalotes que é um gênero absolutamente adorado pela maior parte dos mirmecólogos e não mirmecólogos, com 108 registros. Pachycondyla striata, a única Ponerini figurando nessa lista das formigas mais coletadas no Brasil, certo? E, finalmente, quais são os gêneros mais desafiadores do ponto de vista taxonômico em estudos de diversidade de formigas no Brasil? Ou seja, quais são os gêneros que os pesquisadores têm maior dificuldade de identificar e são obrigados a deixar essa identificação no nível de morfoespécies ou morfotipos, certo? Eu acho que isso não vai surpreender ninguém. Nós temos, em primeiro lugar, Feidoli. Foram registrados 3.360 morfotipos de Feidoli nos estudos de diversidade de formigas no Brasil. Ou seja, para pelo menos 3.360 registros, a gente não tem a capacidade de identificação nominal ou formal das espécies de Feidoli. Em segundo lugar, nós temos Solenopsis, com 1.233. Solenopsis que está aqui para dar um exemplo para vocês de uma espécie de Solenopsis, né? Formiga de fogo, Solenopsis invicta. Solenopsis que a taxonomia, principalmente das espécies de menor tamanho, é bastante complexa. Eu creio que nós temos na audiência hoje o professor James Traeger, que é um dos responsáveis por grande parte do conhecimento taxonômico que a gente tem em Solenopsis hoje em dia. Camponotus, nenhuma surpresa novamente, 1.215 morfotipos, ou seja, foi impossível identificar a espécie de Camponotus em pelo menos 1.215 ocasiões para trabalhos de diversidade de formigas no Brasil. E Hipoponera, um desafio tremendo que está sendo encarado nesse momento, perdão, Crematogaster. Crematogaster, que também é um desafio grande, Lina está aí, Lina com certeza sabe do tamanho que o desafio de identificar Crematogaster representa hoje, da mesma forma Hipoponera, com 689 morfotipos, uma estudante de doutorado aqui do nosso laboratório, Amanda Martins, está encarando o grande desafio de colocar um pouco de ordem taxonômica na identificação das hipoponeras que ocorrem aqui no Brasil. E, finalmente, Brachymyrmex. Brachymyrmex, que por muito tempo foi tido como um gênero miserável, de difícil identificação, por sempre se colapsar quando montado a seco, por ter características de difícil distinção, por serem pequenas, mas, felizmente, um trabalho recente liderado pela minha amiga Cláudia Ortiz, com uma chave de identificação, funciona muito bem para a maior parte das espécies que a gente conhece de Brachymyrmex aqui na nossa região, certo? Ou seja, 44% dos morfotipos de formigas, ou seja, das morfoespécies de formigas, pertencem a três gêneros, Feidoli, Solenopsis e Camponotus, o que não é surpresa para ninguém e mostra o tamanho do desafio taxonômico que esses grupos representam. Certo? Então, vocês acabaram de ver um panorama de qual é o fundo, a utilização de ferramentas taxonômicas em trabalhos de diversidade de formigas no Brasil e o que informações a gente tem a respeito das espécies do gênero de formigas com base nesses trabalhos. Ou seja, então, tudo na mirmecologia brasileira está super bem, certo? Não temos problemas. Temos um belo retrato, uma bela definição das formigas do Brasil com base nos estudos de diversidade. Não é bem assim. Eu diria que não, certo? E
Não quero desanimar ninguém, não quero ser a voz da tristeza, mas eu tenho que apontar para vocês quais são os problemas que esse nosso trabalho, né, que o trabalho da equipe de taxonomia de formigas do Brasil acabou identificando com relação aos estudos de diversidade de formigas no Brasil. Pensem novamente nessa informação que eu já apresentei para vocês. As principais referências taxonômicas, ou seja, bibliográficas, utilizadas pelos mirmecólogos brasileiros para identificar as suas formigas. Nós temos, em primeiro lugar, o Guia de Identificação de Gêneros de Formigas do Mundo, por Barry Bolton, 94. Temos o nosso guia, o Guia para o Gênero de Formigas do Brasil, do Fabrício Bácaro e colaboradores, de 2015. Já falei para vocês de Holdover e Wilson. E de Palácio Fernandes, 2003. Muito bem, certo? São guias de identificação e, obviamente, devem ter sido empregados com esse fim. Mas nós temos dois trabalhos aqui que vão nos chamar a atenção. Sinopse e Classificação de Formicide, de Barry Bolton, 2003, e o Catálogo Online, hoje, das Formigas do Mundo, de Bolton também, entre 2006 e 2021. Qual é o problema com essas referências estarem sendo apresentadas como a base da identificação de formigas em trabalhos de diversidade no Brasil? O fato, gente, é que esses trabalhos, esses dois trabalhos, eles não trazem absolutamente nenhuma informação a respeito de identificação de formigas. São catálogos, são listados sinópticos, sumários, da classificação atual de formigas. Ou seja, de nenhuma forma seria possível um pesquisador chegar à identificação de uma determinada espécie ou gênero utilizando Bolton 2003 ou Bolton 2006 ou 2021. Ou seja, os colegas, nós, ainda estamos confundindo classificação de formigas com identificação de formigas, que são muito diferentes. Outro ponto que eu gostaria de chamar a atenção é, vejam bem, Bolton 94, Guia de Identificação para os Gêneros, Bácaro e colaboradores de 2015, Guia para os Gêneros, Rodobler Wilson, possui uma chave para os gêneros e para subfamílias, Palácio Fernandes, uma chave para subfamílias e gêneros. Mas eu pergunto a vocês, e as espécies? Certo? Ou seja, muitos autores de trabalhos em diversidade de formigas no Brasil estão mencionando que a identificação foi feita com base em trabalhos, em referências, que na verdade utilizam, que na verdade apresentam chaves de identificação para gêneros. Ou seja, eles não poderiam ter identificado espécies com base nesses estudos, certo? Apenas 32% dos trabalhos levantados citaram corretamente artigos taxonômicos que, estes sim, apresentam chaves de identificação para espécies no seu conteúdo. Apenas 32%, o que é um número alarmante. Mais alarmante é o fato de que, pelo menos, 6 artigos mencionam que a identificação das espécies foi feita com base no AntWeb. O AntWeb, como vocês todos sabem, é uma grande ferramenta que a gente possui hoje na mirmecologia e que causa muita inveja nos colegas de outros grupos, mas é um tremendo banco de dados taxonômico e principalmente de imagens de formigas. Não é uma base de identificação. Claro, a não ser que você utilize imagens dos tipos como um critério para tomar uma decisão, mas infelizmente não era esse o caso desses 6 trabalhos. Ou seja, extremamente temerária a situação de uma lista de espécies que foi identificada com base em imagens da internet. Concordam comigo? Esses são alguns dos problemas que nós conseguimos identificar. Mas nós temos mais. E esses podem ser potencialmente mais graves, certo? Nós temos aqui uma lista de problemas identificados. Então, aqui primeiro eu mostro para vocês artigos que apresentam a lista das espécies coletadas. 74%. Certo? Ou seja, 26% dos artigos levantados pelo Projeto Formigas do Brasil não apresentam a sua lista de espécies coletadas. Certo? Artigos que mencionam a identificação das espécies, ou seja, como a identificação foi feita. Apenas metade dos trabalhos mencionam como a identificação das espécies foi feita, o que também é um dado temerário. Artigos que mencionam o destino dos espécimes testemunho, ou seja, dos vouchers dos estudos. Apenas 64% dos trabalhos informam
qual foi o destino do material que embasou o artigo que foi publicado, as análises, os resultados e a descrição, e a discussão desses artigos todos. Artigos que mencionam um número tombo, ou seja, um código de referência dos espécimes na coleção, apenas 3,5% dos trabalhos. Artigos que mencionam as autoridades de espécies, ou seja, o autor e o ano da descrição das espécies, pelo menos uma vez no trabalho, apenas 42%, certo? Ou seja, na outra porção, em mais da metade dos trabalhos, as espécies são citadas sem que o seu autor tenha recebido o crédito, o mérito pelo seu trabalho, certo? E, finalmente, artigos em que as descrições originais das espécies, quando estas são citadas no texto, estão apresentadas nas referências. Nenhum. Zero. Certo? Então, acho que esses são pontos muito importantes de reflexão que partem dos resultados do levantamento desse grupo de taxonomia do Projeto Formigas do Brasil e sobre os quais nós temos que pensar a respeito. Porque as consequências, como vocês sabem, podem ser muito graves. Tá? Por exemplo, nós sabemos que problemas de identificação, né, problemas causados na literatura por uma taxonomia mal feita, podem ter consequências extremamente graves, principalmente quando envolvem espécies que são de interesse humano, que têm importância médica ou sanitária. Ou seja, vidas podem ser perdidas por causa de erros em cascata de consequência de um mau uso da taxonomia em trabalhos, não só de ecologia, qualquer outro trabalho. Certo? A gente também pode ter problemas graves, principalmente econômicos, considerando as espécies que têm importância econômica, espécies ditas pestes, ou pragas agrícolas, ou mesmo urbanas, certo? Então, é possível imaginar que uma identificação mal feita, uma atribuição de nome, quando ele é indevido para um determinado organismo, pode ter consequências sérias e vai obscurecer completamente a nossa capacidade de acumular conhecimento a respeito desses organismos, certo? Um problema não menor é, por exemplo, como mostrado nesse trabalho aqui de Turner e colaboradores, principalmente quando não são apresentados nos artigos a forma como o material foi identificado, a lista do material identificado e, principalmente, o destino do material identificado. Se o trabalho não apresenta essas informações, a gente pode considerar que o trabalho ele não é científico, certo? Utilizando um contexto mais ortodoxo de ciência. Por quê? Porque esses trabalhos simplesmente não podem ser replicados. Se eles não podem ser replicados, eles não podem ser testados, e se não podem ser testados, eles não podem ser falseados, ou seja, verificados. Não podem ser considerados científicos. E esse é um problema grave, certo? Com relação aos taxonomistas, esses problemas que foram apontados pelo Grupo Formigas do Brasil, eles também se refletem na rotina da taxonomia e dos seus pesquisadores, os taxonomistas. Quando os autores deixam de citar trabalhos de taxonomia ou de apresentar as devidas referências aos taxonomistas, a gente tem um problema muito sério. Por quê? Como vocês sabem, a taxonomia é uma área relativamente frágil da ciência quando se trata de fator de impacto, de publicidade e de citações. Por quê? Porque normalmente os trabalhos taxonômicos são utilizados apenas para consulta. Ou seja, um determinado pesquisador lança a mão, utiliza um trabalho taxonômico como uma chave para gêneros ou para espécies, identifica essas espécies, mas não se compromete a citar esse trabalho no seu artigo. Então, essa grande deficiência de citações transforma os taxonomistas em um grupo que está abaixo dos demais pesquisadores quando o assunto é fator de impacto ou citações. E isso é um problema grave. Quanto menos publicidade, quanto menos apoio, quanto menos poder os taxonomistas têm para aprovar projetos, para formar estudantes, mais fraca a taxonomia se torna. Mais frágil ela se torna ao longo do tempo, certo? Então, aqui a gente tem alguns trabalhos que eu menciono sobre o problema que é a falta de citações em taxonomia, esse trabalho publicado aqui na Systematic Entomology pelo Maier, em 2016. Temos esse trabalho pelo Valdecasas também,
propondo um índice para avaliação da qualidade dos trabalhos em taxonomia, e mais recentemente publicamos, junto com colegas colombianos, professor Sarmiento, professor James Montoya, esse trabalho na Nature falando sobre o dilema da autocitação na taxonomia. Porque como se não bastasse a falta de reconhecimento, né, do trabalho do taxonomista, nós também temos o fato de que, como os trabalhos de taxonomia, eles são autocitados com frequência, porque eles são atualizações de abordagens taxonômicas anteriores, as revistas acabam sendo penalizadas e a taxonomia acaba também perdendo força quando o tema é publicação. Certo? Um exemplo disso para vocês, e que eu espero que deixe definitivamente como mensagem final as coisas muito claras, é, por exemplo, o que acontece com esse nosso grande ídolo, que deve ser conhecido de todos vocês, mirmecólogos ou não. Edward Wilson possui mais de 370 publicações em sua vida como mirmecólogo, como pesquisador, certo? Como biólogo. Dessas 370 publicações, 40 são artigos de taxonomia. 40. Percebam o que acontece com a falta de citação taxonômica. Eu trouxe esse exemplo, que é um artigo muito conhecido e clássico de Wilson, que é a fauna arbórea, né, de formigas na Amazônia peruana. Né? Uma lista de espécies da fauna de formigas da Amazônia peruana, um clássico, né, publicado na Biotrópica em 1937, e que hoje possui 108 citações na literatura. Um único trabalho. Quando nós pensamos em todos os trabalhos do Edward Wilson, né, em taxonomia, o número total de citação de todos eles é 22. Certo? Eu acho que isso deixa muito claro o problema da falta de citação e de reconhecimento do trabalho taxonômico, tá? Em várias esferas. Por quê? Não existe nenhuma razão para a gente acreditar que o Wilson não tenha imprimido ou investido o mesmo esforço e a mesma qualidade em seus trabalhos de taxonomia, assim como ele fez em qualquer outro de seus artigos, de suas publicações. Então, esse é um problema bastante grave. Eu espero ter convencido vocês disso. Finalmente, então, o que nós podemos mudar? O que se pode cambiar, né? O que se pode alterar na nossa rotina para que a gente passe a dar o mérito para os taxonomistas e para que a gente passe a ter trabalhos de melhor qualidade? O que, que a gente pode fazer? Primeiro, sempre mencione como foi feita a identificação das espécies nos seus artigos. Sempre deixe claro na metodologia, no material e métodos. Apresente com claridade, com clareza, sempre, a bibliografia, as coleções ou os especialistas consultados para a identificação do seu material. Tenha certeza, esteja seguro de depositar o seu material após o estudo em uma coleção de acesso público e mencione isso no seu trabalho de maneira clara. Certo? Para valorizar o trabalho da taxonomia e dos pesquisadores da taxonomia, é importante dar o devido crédito aos autores sempre que se referir a um trabalho taxonômico em seu estudo. Cite todos os trabalhos taxonômicos consultados para a identificação dos taxons, certo? Não negue ao autor, né, ao taxonomista, o crédito pelo seu trabalho. E, finalmente, inclua o autor e o ano, ou seja, as autoridades das espécies mencionadas no seu texto. E, preferivelmente, inclua essas citações nas referências do trabalho. E aí vocês vão se perguntar, Rodrigo está doido? Rodrigo está louco? Como é, por exemplo, se eu faço um levantamento de fauna, de formigas da Amazônia, e tenho 300 espécies, como eu vou incluir 300 referências na minha bibliografia, 300 artigos? Gente, é por isso que nós publicamos esse trabalho em 2020. Nós damos uma proposta a respeito disso, certo? Essa lista de referências pode ser perfeitamente publicada acompanhando o artigo principal no formato de material suplementar, de um meta-file, de um meta-artigo. Esse material, ele é vinculado ao DOI, certo? Ao número identificador dos artigos. E ele recupera na literatura, nos indexadores, todas as citações. Pronto, estamos fazendo justiça com os nomes históricos que tanto se esforçaram para organizar e tornar pública a taxonomia. Não só em formigas, em qualquer outro grupo. Tudo bem? Finalmente, nós estamos na Semana Internacional da Mulher e vocês devem ter percebido, quando eu mencionei sobre a origem dos nomes científicos da mirmecologia, que ficou clara uma tendência muito óbvia.
Seria a taxonomia de formigas um grande patriarcado? Bom, tirem as próprias conclusões com base nessas figuras aí, nestes distintos cavalheiros, certo? Então, uma porção muito grande, certo? Do esforço, do trabalho e da atuação feita na taxonomia de formigas, desde o seu período clássico, a gente pode até citar Linneu, Fabricius, Latreille, até essa geração do final do século XIX, né? Forel, Sante, William, Emery, Mair, até a geração mais recente, passando por Brown, Cesare Baroni Urbani, Bolton, nossos colegas aqui da América do Sul, e os pesquisadores, os taxonomistas americanos, por exemplo, a gente está vendo aqui como Gabriela Camacho, como o bendito fruto entre os homens. Tadinho, para ela, nessa reunião que nós fizemos em 2016. Ou seja, a taxonomia sofre de um grave excesso de homens, certo? É um grande patriarcado. Mas, nada está sendo feito a respeito? Será que a gente tem que desanimar? Será que nós temos que desistir da formação de mulheres? Eu acho que não, muito pelo contrário. Eu quero trazer para vocês uma mensagem que para mim é animadora, eu espero que para vocês também seja, certo? Se vocês prestarem atenção, se notarem, nós temos muitas das figuras masculinas da taxonomia, uma geração relativamente antiga, com todo respeito aos meus colegas. Muitos desses pesquisadores já falecidos, e muitos dos atuais em atividade há um bom tempo. Mas, na minha pergunta, se a gente tem, se nós temos um patriarcado taxonômico, eu diria que talvez sim, por enquanto, mas que não por muito tempo. E aí vocês podem tirar as próprias conclusões de vocês. Nos últimos anos, temos assistido, felizmente, um grande incremento no número de pesquisadoras, de taxonomistas em formação em diversas regiões do mundo, com um grande destaque para a região neotropical, certo? Nomes que já são muito importantes da mirmecologia, como a gente tem a professora Fabiana Queso, que está aqui com a gente hoje, a grande Maria de Lourdes de Andrade, com nomes que representam a geração atual e a futura geração de taxonomistas de formigas. Todas, consideravelmente, utilizando uma média bastante grosseira, mais jovens do que a média dos homens que têm atuado em taxonomia, o que nos dá muita esperança para um futuro melhor. Qual é a mensagem final de toda essa história que eu contei para vocês hoje aqui, já tendo passado muito do meu tempo de palestra, como de costume? A minha mensagem é: qualquer artigo, em qualquer área de conhecimento, vai sempre se beneficiar da colaboração. Trabalhos de diversidade de formigas, que têm como base a ecologia, sempre irão se beneficiar de colaborações com taxonomistas. Trabalhos de taxonomia, certo? Com base principalmente em morfologia ou de evolução, sempre irão se beneficiar de informações ecológicas, de dados obtidos pelos nossos colegas ecólogos ou nossos pesquisadores amigos que trabalham com comportamento de formigas. Boa parte do material que alimenta as revisões taxonômicas em formigas, vem justamente das coletas realizadas pelos nossos amigos ecólogos. Então, a mensagem é colaboração, porque assim como acontece com as formigas, juntos, nós somos muito melhores, muito mais fortes, certo? E, sabendo que nós temos uma grande geração de mulheres se aproximando, se formando na taxonomia, o nosso próximo passo, como principalmente aqui falando para os nossos colegas homens, é abrir o espaço necessário, certo? Para as mães, para as pesquisadoras que têm outras atribuições, além das suas atividades como pesquisadoras, certo? Lembremos-nos de convidá-las para quê? Para participarem de colaborações em nossos artigos, para serem coautoras, para revisarem artigos, para estarem presentes como palestrantes em eventos, para estarem presentes como revisoras e editoras de publicações científicas, e eu acho que, com certeza, só quem vai ganhar com esse aumento dessa diversidade é a mirmecologia. Eu acho que com isso eu encerro minha conversa aqui com vocês. Eu quero agradecer muito pela atenção de todos. Eu peço perdão por ter me estendido tanto em minha palestra. Qualquer informação, qualquer dúvida ou interesse que vocês tenham, nós costumamos divulgar este e outros resultados do Projeto Formigas do Brasil e outros trabalhos na nossa página Formigas do Brasil, tanto na nossa webpage, na internet, quanto nessa página do Facebook. E também na página do nosso laboratório, aqui na Universidade Federal do Paraná, o Laboratório de Sistemática e Biologia de Formigas, né? O Feitosa Lab, daqui de Curitiba. E
Também nós temos no Instagram a divulgação de esses e outros trabalhos, eventos, iniciativas que a gente faz aqui no nosso laboratório, em colaboração com os laboratórios do professor Márcio Pi e John Latke, certo? Muito obrigado a todos. Eu quero agradecer de coração ao grupo de estudo de Hormigas Neotropicales, Brandon, Laurita, Diane, a Daniela, que não gosta muito de aparecer nas fotos. Estou muito feliz por estar nesse momento aqui com vocês. Finalmente tive a oportunidade de encontrar vocês como palestrante do grupo de formigas neotropicais, nossa amizade que nasceu lá em Popayán, já faz mais de um ano, daqui a pouco faz dois, e eu quero agradecer muito também ao meu grupo de pesquisa, ao laboratório do professor John Latke, ao laboratório do professor Márcio Pi, e ao meu laboratório, que reúne esses pesquisadores aqui, e que tem sido a base e a motivação para tudo que a gente faz envolvendo formigas aqui no nosso grupo de pesquisa. Certo? Muito obrigado a todos. Bueno, profe, muchas gracias a usted, realmente una charla maravillosa, muchas gracias por todo lo que compartió con nosotros, realmente es muy bonito ver todo el trabajo que se está realizando desde Brasil y todo el panorama que nos presenta, y también ver el papel que tiene la mujer en la mirmecología y más que todo en la taxonomía, realmente es muy bonito y muchas gracias por esta presentación tan maravillosa, los comentarios de todas las personas son de felicitaciones, una charla muy maravillosa. Muchas gracias por compartir y también por dar como ese papel tan importante de la mujer en la mirmecología. Entonces, en estos momentos vamos a abrir la sección de preguntas. Las personas que quieran realizar alguna pregunta lo pueden hacer de forma escrita o lo pueden hacer de manera personal. Pueden activar sus cámaras y poder hablar sin ningún inconveniente. Entonces, quedamos pendientes si alguien tiene alguna pregunta para realizar. Bueno, por el momento, mientras las personas van formulando sus preguntas, profe, yo quería, de pronto, si usted quiere darle un mensaje a todas las personas que en estos momentos están empezando a hacer algún trabajo relacionado con taxonomía, alguna mujer, o algún estudiante que apenas está dando sus primeros pasos y se sienta como un poco desorientado, ¿qué le diría usted a estas personas que apenas están iniciando en esta línea? ¿Te contesto en portugués, Brandon? ¿Qué prefieres? Profe, como usted prefiera, puede ser en portugués perfectamente. Ya. Eu acredito, eu creio que um primeiro passo é estejam seguras de que esse é o caminho que vocês querem seguir. A academia, de maneira geral, não é um ambiente fácil, por várias razões, não apenas pela questão do machismo, mas por questões que envolvem assédio moral, às vezes, a pressão que vocês vão ter que enfrentar na academia como estudantes de iniciação científica, como mestrandas, como doutorandas, ela provavelmente vai ser maior em um espaço de tempo mais curto do que vocês já enfrentaram antes, por exemplo, no curso de grado, na graduação. Então, é importante que vocês saibam onde estão se metendo, né, nesse sentido. Se vocês estão seguras, se essa é a proposta, se a ideia é trabalhar academicamente com formigas, o próximo passo é onde? Definir o local. E uma coisa importante é conversem com os estudantes do laboratório, talvez antes de conversarem com os orientadores desse laboratório. Por quê? Porque, primeiro, nós temos que levar em consideração o futuro de vocês, a saúde mental de vocês, a orientação, a relação entre um estudante, um orientado, e o seu orientador, seu assessor, seu diretor, é como um casamento, é como uma relação. Ela não começa de uma forma rápida e simples, e também não pode terminar de uma maneira rápida e simples. E tem todos os problemas envolvendo qualquer relação. Perguntem para as pessoas desse laboratório, para as meninas desse laboratório, para as mulheres desse laboratório, quão livres elas são, quanta liberdade elas têm para trabalhar, para expor as suas ideias, para apresentar trabalhos, para participar de trabalhos de campo, para organizar coleções e tudo que diz respeito à rotina do trabalho taxonômico, do trabalho mirmecológico. Eu acho que esse é o primeiro passo que uma garota, que uma
que uma menina deve levar em consideração, uma mulher deve levar em consideração ao procurar um laboratório para fazer a pós-graduação em mirmecologia. Muchas gracias, profe. Por el momento no hay ninguna pregunta. No sé si alguien quiera aportar algo a la conversación, a la palestra. Ah, bueno, profe. Sí. Yo creo que Lina había levantado la mano, ¿no? Ah, bueno, no sé, sí, la verdad. Si Lina levantó la mano, bien puede tomar la palabra y después tenemos una pregunta de Sim. Hola, hola. Hola, hola Brandon, hola Rodrigo. Gracias, hola, Rodrigo, Lina, por la charla. Súper bonita, como siempre. Gracias por venir. Motivadora, como siempre. Oye, bueno, yo tengo dos preguntas. La primera es como que, pues yo estuve trabajando al principio como en sistemática y taxonomía, ahora estoy trabajando en todo el mundo del comportamiento animal, y como tú dices, me doy cuenta que realmente uno no encuentra los espacios para hacer las citaciones a nivel taxonómico cuando uno trabaja con comportamiento. Acá, por ejemplo, particularmente en mi laboratorio, todo el mundo se da cuenta que yo tengo como un sesgo en eso y siempre trato de poner el nombre, el autor de la especie, y como que trato de ser muy precisa con las cosas taxonómicas. Pero no todo el mundo es muy juicioso con eso. No. Y es muy difícil realmente que la gente le dé la importancia a la taxonomía y a los nombres y a las personas que escribieron las especies y todo eso. Me pareció muy interesante que tú dijeras que uno podía hacer como material suplementario, poner las citas de todo el material que uno consultó, porque realmente uno pues casi que no lo pone porque uno dice pues no va a incluir 500 citas en mi texto, y no sabía que eso se podía hacer. Entonces, gracias por ese tip. Pero, ¿qué otra propuesta tú podrías realmente, o sea, no sé, como dentro del código de nomenclatura se podría incluir, por ejemplo, que de verdad sea una obligación? Porque desde mi perspectiva, para mí es obligatorio poner al menos una vez el nombre del autor de la especie dentro de mi documento, pero no para todo el mundo es así. Y yo no sé si es que la gente no conoce el código de nomenclatura o realmente en el código de nomenclatura no dice eso. Entonces, no sé si es... Sí, no, gracias. No, yo creo que sí, una parte es un problema de educación. Yo creo que es un problema de educación, porque primero está dar los debidos créditos a los autores originales. Con eso, ¿cómo hacemos con trabajos de ecología, de comportamiento de hormigas o cualquier otro trabajo? ¿Sí? O sea, siempre damos el crédito a los autores originales, pero en este caso, lo que pasa es que es la tradición. O sea, tiene mucho que ver con mi director, mi asesor, no citaban en sus trabajos los autores de los taxones, de las especies, de los géneros. Entonces, yo no voy a necesitar. Muchas de las revistas científicas también no lo piden. O sea, que no es como una obligación, no tiene que poner ahí. Y en algunas revistas, si citamos los autores originales, el editor de pronto puede decir, no, sácalo porque eso está como tomando espacio en la publicación y no tenemos espacio en la revista. O sea, ese es un problema de educación. La mención al código, el problema es que el código solo está relacionado con los datos nomenclaturales. O sea, que no tiene poder de obligación sobre los trabajos de comportamiento, de ecología o cualquier otra cosa. Por eso, sí, es una obligación. Por ejemplo, para nosotros, como tú sabes, en taxonomía, cuando vamos a describir una especie, tenemos que designar un holotipo, un espécimen que va a ser como el enlace entre el nombre y la especie. ¿Sí? Esa es una obligación que el código nos pone a nosotros, taxonomistas. Pero para otros estudios que no tienen que ver con actos nomenclaturales, el código no recomienda nada. Nosotros decimos que, bueno, yo pienso que es una cuestión de tradición y una cuestión de educación. Tenemos que dar los créditos a los investigadores que trabajan la ciencia, que es la base de todo lo que hacemos en biología, de la comunicación. Mientras aún tenemos la taxonomía como una ciencia, porque si la cosa sigue así... Pero si tú no has realmente estado en taxonomía, tú encuentras que muchas personas simplemente no lo hacen, pero es porque de verdad... Bueno, si no le dan la importancia que de verdad tiene. Yo creo que sí. O es educación. No saben que eso tienen que citar. Porque, no, es solo taxonomía.
Ni siquiera es ciencia. Algo así. Pero vale. Es un problema. Tengo tiempo, una segunda pequeñita pregunta. ¿Cómo piensas, o sea, cómo piensas tú? No sé, yo encuentro un poco difícil el tema, tanto en mi país como en tu país, el tema de colaboraciones en términos de exportaciones de especímenes o todo este tipo de permisos para acceso a molecular o para acceso a, en mi campo, por ejemplo, para acceso a tener colonias vivas de hormigas al otro lado del mundo, que sé que es un poco complicado. O sea, yo entiendo cuando muchas veces dicen no los vamos a exportar, y estoy completamente de acuerdo, pero hay otros puntos en donde digo como, bueno, es investigación, no queremos patentar algo, no queremos, si me entiendes, es como investigación básica. ¿Cómo ves tú todo ese tema, como en todo este mundo de las colaboraciones, y bueno, a nivel taxonómico y a nivel de sistemática, pero también en otros campos como la ecología o el comportamiento, donde muchas personas necesitamos los especímenes que están allá, pero acceder a ellos es imposible, es realmente imposible, o por lo menos en mi país es un poco complejo? No, yo no creo que ese sea un problema de Colombia, ni tampoco de Brasil, yo creo que ese es latino. Como muchas cosas, eso es la América Latina. Y sí, es una pesadilla completa. O sea, conseguir los papeles o documentos, hacer todos los trámites para enviar material desde tu país hasta afuera, principalmente en la América del Sur, eso es una pesadilla. Y acá nosotros, después de mucha batalla, de mucha lucha, encontramos como un camino de piedras. Algo así, un espacito, un hueco, donde podemos no burlar el sistema o algo así, pero donde se puede, principalmente a través de colaboraciones con colegas en el exterior, en otros países, podemos firmar como estos términos de transferencia de material, okay. MTA, uh-huh, algo así. Y si tenemos eso, todo queda más fácil. No fácil, pero más fácil. Sí, porque ahí desde entonces podemos utilizar, como por ejemplo, si tenemos un o dos centros en los Estados Unidos donde tenemos un acuerdo de transferencia de material, desde ahí podemos enviar material a todos los otros grupos de investigadores en América, en Estados Unidos, utilizando la misma documentación que tenemos con estos colaboradores, con estos dos grupos. Y lo que estamos haciendo acá es eso. Es buscando puntos distribuidos ahí en el hemisferio norte, en Australia, para tener como centros de distribución después de hacer todos los trámites legales para poder sacar material de Brasil y enviar para los colegas. Siempre en colaboración, claro. Pero eso no es fácil. Eso toma muchísimo tiempo. Y de otras tareas que tenemos en la universidad, como las clases, como los trabajos, los proyectos, y bueno, tú sabes. Claro. Vale, Rodrigo, muchas gracias. Gracias a ti. Salud. Bueno, muchas gracias, Lina. Profe, hay otras personas que levantaron la mano, pero vamos a primero a responder, a hacer la pregunta que nos propone Sim, que es que no has dicho nada sobre la taxonomía molecular. A nosotros en España nos está complicando mucho tener especies claramente separadas por molecular, pero idénticas morfológicamente. Es una excelente pregunta, pero bueno, yo no veo así. Yo no creo en una taxonomía molecular. Hablar en taxonomía molecular, como eso nos daría la oportunidad de hablar, por ejemplo, de taxonomía morfológica. Y yo creo que eso no hay. Hay taxonomía. O sea, hay un conjunto de reglas, de normas, de instrucciones para que nosotros podamos tornar pública, hacer pública la información acerca de la identidad y la clasificación de los organismos. Los medios que vamos a utilizar para hacerlo pueden ser distintos. Genes, claro, la biología molecular, tradicionalmente la morfología. Hay muchas personas dentro de la morfología utilizando, por ejemplo, morfometría geométrica o morfometría lineal. Tenemos estudio en anatomía interna, también la parte de morfología, y mismo con las moléculas, nosotros tenemos distintos tipos de inferencias moleculares, utilizando distintos marcadores mitocondriales, ribosomales o nucleares de codificadores de proteína, o elementos ultraconservados, mixex, o sea, tenemos todo un conjunto
de informaciones que a mí me parece que hacen sentido solamente cuando están utilizadas en conjunto, o sea, juntas, para que tomemos las decisiones. Y el problema con esto de que la taxonomía morfológica o la morfología está perdiendo espacio es que muchas personas creen que la biología molecular es lo último, o sea, es más importante, o sea, que dan un peso mayor a las moléculas, a los genes, do que, por ejemplo, la morfología, una espina, un escapo antenal, un escrobo, una cosa así, cuando la verdad son distintos lados de la misma cosa, de la misma moneda. Entonces, la salida otra vez está en unir fuerzas, juntar colaboración. El problema es educar los tomadores de decisiones, las autoridades, las personas que nos dan becas, que nos financian los proyectos. Tenemos que decir, tenemos que hacer una parte que es muy importante y nosotros siempre olvidamos, que es la divulgación científica. Hablar para todos qué estamos haciendo, porque una hormiga es importante, que es taxonomía. Si nosotros nos salimos de la zona de confort, de nuestras oficinas, del laboratorio, informamos, enseñamos a personas la importancia de la taxonomía de los organismos, no la van a reconocer. O sea, entonces, nosotros tenemos una pequeña parte de culpa en eso, pero claro, no todo, es otra vez una cuestión de educación. Tenemos que educar las personas que nos pagan. Mientras nos pagan, porque la cosa está cada vez más difícil. Bueno, así yo veo. Yo no creo mucho en taxonomía molecular, taxonomía morfológica, yo creo en taxonomía. Y cuanto más herramientas, mejor. Listo, profe. Muchas gracias. Hay una persona que también había levantado la mano antes, que es Esaú. Entonces, no sé si Esaú esté todavía ahí y quiere hacer su pregunta. Ok, muchas gracias, Brandon, y a todos los organizadores de Hormigas Neotropicales. Es un gusto saludarte nuevamente y muy obrigado por la presentación, doctor Rodrigo Feitosa. Você mencionou a grande diversidade de espécies que são registradas na região neotropical, né? E tem inúmeras espécies nomeadas no Brasil. Recentemente, você e a Natália, acho que foi no ano passado, que nomearam uma espécie de formiga em homenagem à Mãe Menininha, né? Para quem não conhece, é uma representante de uma religião afro-brasileira no Nordeste do Brasil. E, infelizmente, a gente que faz pesquisa de base, como a taxonomia, sofre muito de perguntas, como para que você faz isso, ou qual é a continuidade do seu trabalho, né? Você mencionou um dos desafios do nosso trabalho, que é a falta de citações, mas eu queria te perguntar pela falta de divulgação na comunidade. Como você valoriza fazer homenagens às novas espécies para diminuir aquele temor ou rejeição que as pessoas criam em relação aos insetos? Muito obrigado pela pergunta, excelente. Vou responder em português, o português é excelente. Bom, definitivamente, quando eu comecei, no início da minha formação, eu me formei, eu cresci taxonomicamente em uma instituição, o Museu de Zoologia da USP, extremamente tradicional, do ponto de vista taxonômico. E eu sempre fui muito resistente à ideia de utilizar a taxonomia ou a descrição das espécies como uma ferramenta de divulgação. Por exemplo, utilizando nomes não morfológicos ou não latinizados para descrever novas espécies. Contudo, conforme o tempo foi passando, eu percebi que um dos grandes problemas da falta de reconhecimento, da falta de financiamento para a taxonomia, era justamente o fato de que as pessoas não sabem o que a gente faz. Elas não são informadas sobre o que a gente faz. E, na maioria das vezes, não é culpa delas. Quer dizer, as pessoas não vão, por conta própria, sem ter um convívio acadêmico, procurar fazer uma pesquisa sobre novas espécies de formigas na internet. Então, eu acho que nós temos uma parcela de culpa com relação à falta de reconhecimento da taxonomia. E eu acho que toda ferramenta que a gente possa usar para conscientizar o público, as pessoas, a sociedade de maneira geral, sobre a importância do nosso trabalho e, principalmente,
sobre a importância do investimento na taxonomia, eu acho válida. E uma das ferramentas é justamente chamar a atenção do público leigo para as novas descrições de espécies. Uma dessas formas pode ser utilizando nomes que fogem do vocábulo tradicional taxonômico. Por exemplo, uma homenagem a uma representante religiosa, ou uma homenagem a um grupo étnico, uma população indígena de um determinado local, uma referência a uma figura do folclore de algum lugar, como Alex Wilde e Fabiana Coelho fizeram com Gracilidris Pombeiro, que é uma figura folclórica do Paraguai. Ou seja, hoje eu sou favorável à utilização da taxonomia como ferramenta de divulgação, não porque, apenas porque eu acho interessante, mas porque eu acho importante. E eu reconheço a minha culpa na falta de divulgação nos primeiros momentos do meu trabalho como taxonomista. Tive que aprender, demorou tempo, mas hoje eu sou mais consciente dessa importância. Bueno, no sé si Esaú quiera agregar algo más o ya queda respuesta a su pregunta. Entonces, por el momento, profe, hay una pregunta que hace Ana Beatriz, que ¿cuáles son los grupos de estudio de hormigas en Río de Janeiro? De la lista que habías mencionado, de las personas que están estudiando y los laboratorios. ¿Será que Éder e Corina ainda estão aí? Eu vou mencionar os que eu me lembro no momento. Ana Beatriz, pelo nome, provavelmente é brasileira. Vou responder em português. Isso vai depender, Beatriz, da área de conhecimento que você tem interesse. Taxonomia, ecologia, aplicadas. Bom, eu conheço o grupo de pesquisa da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, na cidade de Seropédica, né, onde a gente tem, na parte de ecologia, o professor Jarba Queiroz, como coordenador do principal laboratório. A gente tem também, nessa mesma instituição, o professor Antônio Maé, trabalhando com taxonomia. Ele é responsável pela curadoria e coordenação do laboratório, que hoje detém a coleção Costa Lima, uma das mais importantes da entomologia, né? Não só no cenário nacional. Nós temos o professor Marcelo Guerra, será que é na Universidade Estadual do Rio de Janeiro, Federal? São muitas universidades. Que trabalha principalmente com interação entre formigas e plantas. Por exemplo, formigas nidificando em galhas secas de plantas ou vivas. Nós temos na Universidade Federal Fluminense um grupo de pesquisa também, com formigas. Ana Beatriz, eu vou te dar uma sugestão. Para não depender apenas da minha memória, que a essa altura, depois de 2 horas de palestra, uma cervejinha, e no final de uma semana, já não está funcionando na sua plena condição, acesse a página Formigas do Brasil, certo? E lá você vai ver um mapa interativo. Lá você vai ter pontinhos no mapa, foi o mapa que eu apresentei na minha palestra, onde você vai ver cada laboratório oficialmente registrado de mirmecologia no Rio de Janeiro. Eu acho que é o mais seguro. Tá bom, prof, eu vou fazer isso sim. É porque eu tô começando nessa área ainda, eu tô terminando o ensino médio, mas a minha escola tem um projeto de iniciação científica no Museu Nacional e feiras de ciência, então eu sempre fiz feiras de ciência relacionadas a formiga, amo formiga. Ensino aqui, médio? É. Você tá em sério? Colégio Pedro II, conhece? Aí tem com o Museu Nacional. Meu Legal. Orientador é um anjo, ele trabalha com ortóptera, mas ele me deixou começar a conhecer o mundo das formigas, então eu estou no laboratório de ortóptera, mas mexendo com algumas formigas, já identificando algumas, assim, de gênero, obviamente. É uma infiltrada. Não tem ninguém que trabalha com formiga lá no museu, por isso que eu perguntei, eu não conheço muito ainda. E eu queria saber também bastante para fazer a faculdade, né? Escolher a faculdade. Eu ia para a USP, depois eu pensei em ir para o Paraná, mas aí eu conversei com o meu orientador, ele falou, faz o FRJ, que é bom, você pode fazer outras coisas ao longo da faculdade, então... Mas eu perguntei mais por isso, porque eu já quero entrar na faculdade fazendo alguma coisa, entendeu? Já está no esquema. Você é super precoce, Beatriz.
E bem-vindo à Mirmecologia. Tomara que você siga. Bueno, profe, Andrés Sánchez también levantó la mano, entonces si estás ahí, Andrés, puedes hablar. Hola, Rodrigo. Hola, Andrés, ¿cómo va? Creo que ya respondiste en las respuestas anteriores a mi pregunta, pero bueno, me gustó mucho tu charla, sobre todo me gustaba mucho el mensaje respecto, digamos, a la parte de las del tratamiento taxonómico, que me parece que es muy importante cada vez más. Incluso las revistas ya tienen secciones en sus guías para incorporar esto, utilizando justamente el artículo de Meyer y otros que han estado saliendo, como muy, muy bien mostraste. Y nada, creo que ya respondiste en parte a lo que iba a preguntar. Más bien lo que me surge como de esto es el reto que nos viene, creo que como región un poco, porque obviamente pues mostraste un poco como la situación en Brasil y este enorme trabajo que han hecho desde las hormigas de Brasil. Creo que como región estamos comenzando a colaborar bastante, a conocernos un poco más, y creo que se viene una etapa muy interesante. Pero bueno, se me ocurre en este momento como preguntarte, como región, ¿cómo crees que sea nuestro como gran reto que tengamos que asumir desde ya? No sé, porque creo que viene un punto en donde vamos a comenzar a conectarnos, pero también creo que en algún punto vamos a tener que encontrar un camino común, ¿no? Claro que sí. Excelente la pregunta, Andrés. Yo creo que, bueno, en América Latina los burócratas aman los papeles, como tú sabes. Yo creo que una cosa importante, una cosa que podemos empezar a hacer formalmente es formalizar las colaboraciones. O sea, crear proyectos como el proyecto Hormigas do Brasil, algo así, algo que sea, por ejemplo, las hormigas de Sudamérica o algo de este tipo. ¿Por qué? Porque con una propuesta única, con los nombres de los investigadores de distintas instituciones, en Argentina, en Brasil, en Colombia, en Chile, nosotros tenemos como una herramienta más poderosa para como solicitar financiamiento, plata, no solo de las instituciones latinas, como de fuera. Nosotros tenemos proyectos aprobados acá con financiamiento de la National Academy of Science de Estados Unidos, los proyectos de National Geographic y bueno, una serie de otras iniciativas que hay, que están por ahí, que nosotros podríamos utilizar. Pero para eso necesitamos como estrechar un poco más las relaciones y principalmente buscar maneras de bueno, ahora en la pandemia la cosa está siempre complicada, pero y hacer trabajos conjuntos, por ejemplo, tanto salidas de campo como intercambios, tener estudiantes o mismo investigadores en pequeños seminarios, pequeños congresos, workshops o algo así, en las distintas instituciones para como que nosotros tengamos, además de los simposios y del grupo de hormigas no tropicales, otros puntos para como cambiar ideas y proponer colaboraciones que involucren también todas las áreas de conocimiento en mirmecología, con comportamiento, con ecología, con taxonomía, y las propuestas obviamente son más fuertes, así. Y así crecemos, como no solo como instituciones locales, pero como comunidad científica. Bueno, esa es la manera como yo veo la cosa. Me parece genial. Muchas gracias, Rodrigo, y como siempre, excelente charla. Muchas gracias. Gracias por venir. Bueno, muchas gracias, Andrés. Profe, en estos momentos damos paso a Gian Piero, que también levantó la mano. Entonces, Gian Piero, puedes realizar tu pregunta. Gracias, Brandon, y muchísimas gracias, Rodrigo, por la charla tan interesante y también como motivo, me motiva bastante a aprender portugués porque, joder, madre, es difícil seguir los demás que están como muy, muy pollitos en portugués, tenemos que aprender porque... Perdón, Jean, pero... No, me motiva porque le pude seguir la corriente, pero ya quedé con migraña el esfuerzo. Pero sí, muchísimas gracias por eso y... La verdad me llamó mucho la atención como hacia el final que dio con algo que yo estaba pensando bastante y es la posible eminente muerte de la taxonomía.
que cada vez es más complicado convencer a la gente que quiera estudiar taxonomía, cada vez más gente como que lo ve como una ciencia muerta. Y no sé, yo estaba pensando que una forma, pues la pregunta es más o menos como evaluar si no es posible pensar en que la forma de rescatar o de reavivar esta ciencia es volverla más integrativa, no solamente con las excepciones, sino que literalmente seamos ecólogos los taxónomos, que nuestros estudios sean mucho más basados en ecología y que esos dos campos como que se intenten forjar, como unir para crear una nueva ciencia más integral, más como completa. Bueno, la respuesta está en tu pregunta, porque sí, tiene razón. Bueno, un poco dramático la cosa de la muerte de la taxonomía, pero claro, yo comprendo la preocupación. Pero, y, bueno, y sí, ya lo dijiste, porque integración. Sí, hoy se habla mucho de taxonomía integrativa, pero cuando se habla de taxonomía integrativa estamos hablando principalmente de herramientas para hacer como inferencias filogenéticas, evolutivas o delimitación de taxones, de especies. Pero la integración tiene que ser más emergente, mayor do que solamente en herramientas para taxonomía. Y definitivamente tenemos que incluir más ecología, más comportamiento en los trabajos de taxonomía. Y así como seguramente los trabajos de ecología se van a beneficiar muchísimo de los datos de las colaboraciones o que sea que los taxónomos puedan aportar. Entonces, dos cosas importantes para evitar este escenario de falta de interés por las nuevas generaciones en la taxonomía, por falta de financiamiento. Dos cosas que me parecen muy importantes. Una taxonomía más abrangente, en todos los sentidos, no solo de herramientas integrativas, pero de informaciones ecológicas y comportamentales y divulgación científica. Yo creo que eso es fundamental. Hoy está muy clara, con esa cosa de la pandemia, la importancia que tiene la ciencia, pero las personas siguen creyendo que la ciencia es lo que está relacionado a la biotecnología o a medicina o algo así, o la producción de vacunas, pero no. Eso todo empieza con la ciencia básica, pero nosotros hablamos muy poco de ciencia básica. Para los niños, hablamos muy poco para los colegas en las propias instituciones. Nosotros a veces no sabemos qué nuestros vecinos de oficina están haciendo en sus proyectos. Y eso también pasa con la información que pasamos al público, a la sociedad en general. Tenemos que aprender, además de ser ecólogos, los taxonomistas, los taxónomos, además de ecólogos, de etólogos, tenemos que aprender a ser divulgadores científicos. Yo creo que ya está tarde, ya ha pasado la hora. Así, bueno, así lo veo. No sé, tendría respuesta. Sí, muchas gracias. Totalmente de acuerdo, la verdad. Incluso ya iba a mencionar que me parecía chistoso que incluso los ecólogos casi que nos están ganando en el sentido que ya con todo lo que es la ecología funcional, ya casi que están inventando sus propios casi que grupos o clados taxonómicos, entre comillas, que son los grupos funcionales, donde ya ni siquiera tienen que hablar de especies, sino que solamente hablan de que este es el grupo insectívoro o específico o algo así, y ya casi que nos borran. Entonces tenemos que utilizando morfología muchas veces, atributos morfológicos para definir como guildas, grupos funcionales. Ajá. Por eso no tenemos que tener esta novedad, tenemos que juntarnos a ellos. Exacto. Esa es la idea. Gracias. Gracias. Muchas gracias, Gian Piero. Profe, queda una pregunta que Carolina Cueso había levantado la mano, la escribió, pero no sé si la quiera hacer de manera personal. Hola, Carito. Carolina es mi amiga de muchos años, y mi colega de postgraduación. Yo soy esa de que tiene envidia del site de ustedes. Então, só para chamar sua atenção, eu faço uma pergunta. Se a gente conversa, mesmo que seja nesse médio. Não, chama muito... Eu assisti a palestra... Amília também. Oi, Amília. Assisti a palestra toda e eu fiquei super apavorada com os números que você... Oi, Carol. Que bom te ver por aqui. Pois é. Os números que você foi dando, né? E entre essas
outras questões foi os vouchers, que as pessoas publicam seus trabalhos, mas eles não falam para onde que está indo esse material. Aí eu fiquei pensando assim, mas será que é uma questão de laboratório mesmo? Vocês, com esse estudo todo, esse seguimento todo que vocês fizeram, conseguiram detectar se não é uma questão assim, bom, é o laboratório de fulano que está... Não quero que você fale nomes nem nada, né? Não, mas aí, com esse trabalho tão fino que vocês conseguiram fazer, que, aliás, vocês vão continuar fazendo, né? Você está no meio. Esses números que eu apresentei, eles são provisórios, eles são... A gente ainda está levantando os dados. É, mas tem um data de fim, assim, tipo, só para publicação. Isso, junho deste ano. Esse ano. Nossa, mas seria legal que vocês ficassem numa continuidade desse trabalho todo que vocês estão fazendo, né? Tá. Então, a minha pergunta é essa, mas vocês conseguiram detectar se não é uma questão, como você falou mesmo, eu acho que é uma questão de educação, né? Dos mentores, que eles não levavam muito a sério essa questão de resgatar o material, de manter o material numa coleção ou enviar para uma coleção que seja depositária. E eu acho que essa palestra teria que ser para esse tipo de laboratórios. Eu espero que tenha sido, para alguns. Tipo assim, eu acho que sim. A gente, eu também divido essa questão contigo de que a gente teria que ter feito a divulgação científica faz muitos anos desses temas, porque a taxonomia hoje tem uma fragilidade tão grande que depende diretamente de índices da CAPES ou CIMAGO, no caso da Argentina, a gente sofre disso e a gente não sabe como mais se manter. É. Você tem razão. Eu posso te dizer que, infelizmente, talvez, essa questão da falta do depósito de vouchers, ou a falta de comunicação do depósito de vouchers, porque tem duas coisas, né? Às vezes, os pesquisadores não depositam o material numa coleção, descartam o material, ou eles depositam, mas não informam no artigo. E nós não podemos, nós consideramos zero, consideramos não. Então, não temos como avaliar essa diferença entre esses dois formatos. Mas isso, infelizmente, é generalizado. É mais de um grupo em que isso acontece. Mas uma coisa positiva, se a gente pega esse número de artigos que não mencionam o depósito do material, ao longo do tempo, o número está diminuindo. Ah, isso é beleza. Isso é muito bom. Recentemente, nos últimos anos, a maior parte dos trabalhos tende a informar o depósito dos vouchers. Essa tendência que eu mostrei hoje com os números, ela é histórica, são 50 anos de intervalo. Por isso a gente ainda está afetado por hábitos antigos. Mas esperamos que palestras como essa, conversas como essas, estejam conscientizando os colegas, os pesquisadores, a entender a importância do depósito de material. É, do voucher, né? Porque aí a identificação a gente consiga acompanhar, né? Mesmo quando for mudar. E eu fico surpresa a quantidade de gênero que tem tamanha dificuldade de identificação, né? E que ainda eles são muito abundantes. São mais abundantes. Se você quiser voltar, ou alunos de vocês quiserem voltar nesse material para poder estudar isso, eles não têm como. Esse é o ponto. Esse é o problema. Uhum. Bom, é isso. A gente fala depois. Bom te ver. Salut! Salut, Tucumana! Bueno, muchas gracias, Carolina. Profe, había algo que comentó César Maximiliano mientras se desarrollaba esta charla de usted y Carolina con respecto a lo que estaban comentando, la identificación de los diferentes vouchers. Entonces, ¿qué? ¿Cómo administrarlos? Es decir, ¿dónde encontrar la información necesaria para la conformación y administración de las bases de datos de estas colecciones? Muchas veces se administran en Excel por practicidad, pero estas herramientas nunca fueron desarrolladas con este fin. Saludos desde México. Okay. Y en su momento tiene entonces la palabra Camila Tocora, que también levantó la mano.
Así, Cami. Hola, profe, muchas gracias por la presentación. Realmente la disfruté cada segundo. Muchas gracias por incluirme ahí al final. Una foto ya viejita hace bastante tiempo. Pero muy bien, profe, eso es lo importante, que las personas realmente vean la importancia de las mujeres también en la mirmecología. Profe, mi pregunta va dirigida más a cómo podemos nosotros realmente aumentar la reproducibilidad de la taxonomía. Algo tan difícil que lo vemos porque realmente no tenemos acceso a muchos datos que necesitamos. ¿Cuáles consideras tú son los datos esenciales en las publicaciones taxonómicas? Esenciales que nos brindan la información de los especímenes, una información completa, pero que asimismo también se pueda utilizar por otros investigadores. Excelente la pregunta, Camila, y esta es una discusión súper antigua. Hay miles de documentos, de artículos y trabajos publicados sobre si la taxonomía puede ser considerada una ciencia en el contexto popperiano. ¿Por qué? Porque solo se puede considerar ciencia lo que se puede testar o falsear o algo así. Y eso es difícil en la taxonomía. Pero yo tengo dos opiniones, yo creo que con bases en la experiencia y la literatura, pero también personales. Mi primer preocupación o pregunta sería, ¿sería necesario que la taxonomía hubiera sido considerada una ciencia formal hasta hoy, o sea considerada una ciencia formal? ¿Eso es importante? ¿O sería solo un rótulo para un estatus científico para que la taxonomía se pueda comparar con la ecología, con la etología o algo así? Yo no sé, yo tengo mis dudas. Tal vez no sea tan necesario que clasifiquemos taxonomía como ciencia popperiana formal. Yeah. Pero a mí me parece que más importante do que la reproducibilidad, replicabilidad de los datos, el criterio es el importante en la taxonomía. En la taxonomía, el criterio es todo. Tenemos acá, no sé, un género, heteroponera, ¿sí? En heteroponera, el experto, el especialista, dijo, el color acá no sirve para separar especies, ¿sí? Pero el mismo especialista, el mismo experto, separa, delimita dos especies con base en el color. Eso no es criterio. Y ahí tenemos un problema de reproducibilidad, ¿sí? Taxonómica, en el caso. Un ejemplo súper grosero, súper simple, solo para que comprendamos de qué estoy hablando como criterio. Pero, si nosotros somos como rigurosos en el criterio que vamos a adoptar en el trabajo, y eso va a servir para todos los taxones internos al grupo que estamos estudiando, por ejemplo, las especies de un género, los géneros de una subfamilia, yo creo que eso tiene una importancia superior en la literatura. ¿Por qué? Porque toda la comunicación que va a ser hecha con base en estos nombres va a ser hecha con base en el mismo criterio. ¿Sí? Si esto corresponde a una verdad universal de la naturaleza, de que son especies filogenéticamente, tipológicamente, o que sea, distintas, no podemos saber, no se puede testar. Son 24 conceptos de especie hoy en la literatura. 24. ¿Quién tiene razón? O sea, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué hacemos nosotros? ¿Nos quedamos acá discutiendo eso? ¿Mi concepto de especie es mejor que el tuyo? O entonces, creamos un criterio para que todas las personas que dependan de los nombres científicos se puedan comunicar con bases en este mismo criterio, en una clave de identificación, en un catálogo general o cosas así. Para mí eso es más importante do que tener taxonomía clasificada como una ciencia pura, formal, olímpica, algo así. Profe, muchas gracias. Gusto verte nuevamente. Un abrazo desde acá, desde la cuarentena en Toronto, ya. No, yo imagino, pero estás mejor, yo estoy en Brasil. Imagino. Bueno, muchas gracias, Cami. Profe, queda una última pregunta de Marcela. No, Gaúcho, disculpa, Brenda. Chao, pessoal. Chao. Las personas se están despidiendo. Chao a todos, chao. Sí, profe, algunas personas se están despidiendo porque se tienen que hacer en este momento. Pero nos quedan todavía dos preguntas de la misma persona, que es de Marcela Peña Díaz, y la primera pregunta fue que si usted, profe, había realizado estudios de diversidad con atacefalotes, y también que si ha trabajado con atacefalotes y la simbiosis con hongos en Brasil.
En mi formación, yo nunca he trabajado con hormigas cultivadoras de hongos. Bueno, a la excepción de Ciata, que nosotros describimos con los colegas de Smithsonian. Y yo creo que es eso. Pero con Nata, yo nunca he trabajado. ¿Está Corina? Corina, por favor, sálvame. Bueno, la experta. Hola, estoy acá. Corina, gracias. ¿Cuál es la pregunta, perdón? Sí. Hola, Corina. Si conoces trabajos con la diversidad de atas cefalotes. Y la simbiosis con hongos. Con la simbiosis del hongo, creo que no. De la diversidad, conozco algunos pocos, y bueno, lo que estoy haciendo yo en mi trabajo, estamos tratando de ver la diversidad en las distintas partes de la distribución de ATA, pero no hay mucho. De la distribución de ATA cefalotes específicamente no hay mucho. Pero en relación al hongo me parece que no, me tendría que poner a buscar específicamente, porque no es el foco de lo que yo estuve haciendo últimamente. Gracias, Cori. Cori es nuestra experta mayor en la taxonomía y la evolución, la filogeografía de las hormigas cultivadoras. Claro que sí. No me gusta. En la taxonomía próximamente, aún no, pero claro, próximamente. Bueno, Corina, Julio está absolutamente espantado con la calidad de su español. ¿Qué? Julio está muy espantado, impresionado con su español. Você fala muy bien, él falou. Ah, beleza. Vamos a conversar, Julio, español. La persona que hizo la pregunta, cualquier cosa, yo le voy a dejar mi mail aquí. Si me quiere escribir y si yo encuentro trabajos sobre atas cefalotes que puedan servirles, se los envío. Gracias, Corina. Muchas gracias, Corina. Profe, y por acá hay un comentario, un último comentario que es de William Rincón y dice que él sí quiere resaltar a las hormigas como importantes organismos en sus funciones ecológicas. Él se refiere a ellas e investiga los gremios y también los grupos funcionales. Yo no sé si comprendí bien la cuestión. Sí, para resaltarlas. Él la quiere resaltar, es un comentario propio, que él resalta las hormigas como organismos importantes en sus funciones ecológicas. Yo no creo que haya una diferencia entre gremios y grupos funcionales, son cosas en la literatura casi muy cercanas, ¿no? Las definiciones. En portugués, nosotros diríamos guildas o grupos funcionales. Y dependiendo de las diferencias es casi lo mismo. Pero yo no conozco tanto de ecología para contestar así con seguridad la cuestión. Quizá, William, te interesa hablar con Rogério Silva en el Museo Paraense Emilio Gueldi. Es nuestro más importante nombre en el estudio de los grupos funcionales de hormigas acá en Brasil. Rogério Rosa da Silva. Perdón. Listo, profe. Saludos, Carlos. Profe, pues en estos momentos ya no tenemos más preguntas y nadie más ha levantado la mano. Sí, profe, entonces creo yo que damos por terminada la charla. En verdad, profe, muchas gracias. Fue un tiempo de compartir realmente muy interesante con todo lo que nos comentó, esta nueva perspectiva y el panorama de la taxonomía. Y todas las preguntas realmente nutrieron mucho a la parte que usted había dado en la presentación. Entonces, muchas gracias. Ahí voy. Aguanten un segundo que voy. ¿Qué, Cori? ¿Para dónde va? Profe, sí, muchas gracias por haber aceptado. Muchas gracias por la invitación, muchas gracias a todos. Perdón, mis colegas hispanohablantes, por la charla en portugués. Pero yo intenté con las diapositivas en español, como hacer más familiar, pero
espero que en una próxima oportunidad yo pueda intentar hablar con mi oportunidad de la adversidad, a ver si alcanzo a hacer una charla completa en español. Pero muchas gracias a ustedes todos por compartir esta tarde conmigo. Súper chévere. Yo acá tomé mi café colombiano de Antioquia, tomé mi cervecita también. Estoy hablando de hormigas con amigos muy queridos. O sea, súper feliz. Muchas gracias por la invitación. Estoy muy feliz. Un gusto verlos todos. Gracias.